Olá, bom dia a todos. Sejam bem-vindos à sessão clínica do Núcleo Central. Esse é o nosso segundo módulo sobre estômago, basicamente sobre câncer gástrico. E lembrando a todos, essa a ideia desse projeto é a gente trazer informação de cirurgia de uma forma bem dinâmica, né, utilizando os casos clínicos para passar informação sobre os assuntos, né? Então, a nossa ideia é criar um ambiente como se fosse uma sessão clínica de um serviço de cirurgia geral. E para isso nós convidamos os colegas dos serviços, né, para participar. A gente estimula que os residentes participem, os alunos também, né, os staffs, né. A ideia é a gente integrar os serviços do Rio de Janeiro. Então, para isso, hoje, nessa discussão, nós vamos ter vários serviços sendo contemplados. Nosso moderador, nosso chefe de serviço hoje será o Fábio Leonetti. Que eu acho que ele está com um probleminha de conexão, já deve estar entrando aqui daqui a pouquinho. E a gente vai ter como apresentadores o Marco Antônio Guimarães, que é da UERJ, da UF, e o Tiago Boixá, que é do Hospital Federal de Bom Sucesso. E como debatedores, nós temos o André Maciel, que é do Hospital Federal de Andaraí e também do INCA, e o nosso amigo Antônio Carlos Aceta, que é lá da UF também. Então, são vários especialistas no assunto. Nós temos nossa comissão aqui também. Eu sou, não tinha me falado, quem não me conhece, sou Luiz Gustavo, sou vice-presidente do Núcleo Central. Aqui também está o Renato Luna, que é o segundo vice, né? Então, a nossa comissão também vai participar aqui um pouquinho do debate, deixando mais a cargo do moderador e dos debatedores, mas a gente também está aqui por trás para contribuir. Então, enfim, eu acho que o Fábio agora já retornou. A gente pede para as pessoas participarem enviando perguntas pelo QIA, tá? A gente vai utilizar essas perguntas para o debate. Eventualmente, se elas não forem respondidas ao vivo, a gente vai responder diretamente no QIA, tá? Não, evitem de utilizar o bate-papo para pergunta. O bate-papo pode ser realmente para um bate-papo, passar alguma informação, enfim, algum comentário, né? Agora a gente vai se ater mais a responder as perguntas que estão no QIA. Tá, então, por favor, deem mais atenção para o QIA, que ali a gente consegue controlar melhor essas perguntas, responder ao vivo ou então responde diretamente ali no QIA. Então, eu vou passar aqui a palavra para o Fábio, que é o moderador, nosso chefe de serviço de hoje. Fábio, contigo. Seu está mutado, você precisa abrir seu microfone. O Robson consegue abrir o microfone dele? Ou é o problema é lá com ele? Agora sim. Agora sim. Ok, então, Bom, Fábio. dia a todos aí. Para quem não me conhece, sou o Fábio, sou assessor da vice-presidência do Núcleo Central e vou moderar a sessão de hoje, né? Então, o primeiro caso aí, o Marco Antônio vai apresentar, o André e o Antônio Carlos Jaceta vão debater. Acho que pode começar aí, né, Marco Antônio, para. Certo. Acho que todos estão conseguindo, tô conseguindo compartilhar a tela, todos estão vendo. Queria agradecer o convite em nome de todos os colegas do Serviço de Cirurgia Geral do Hospital Pedro Ernesto, o convite para participar dessa sessão. E te apresentar um caso aqui de um paciente que foi manejado lá no serviço, foi tratado. A gente consegue discutir vários aspectos interessantes do tratamento do câncer gástrico, desde a parte de diagnóstico até o tratamento que foi realizado nesse caso. Então, resumidamente, a história clínica é uma paciente MJR, feminino, 55 anos, paciente com performance status de 1. A queixa principal dela era perda ponderal e epigastralgia. Ela contava uma história com poucos comemorativos, era epigastralgia, uma plenitude pós-prandial, emagrecimento de aproximadamente 3 meses. Segundo ela perdeu em torno de 10 quilos nesse período, uma perda significativa.
não tinha história, na história não tinha nenhuma comorbidade importante, não tinha nenhuma história familiar de câncer. O exame físico dela também tinha poucos achados. O paciente estava corada, anictérico, o exame abdominal era normal, a gente não palpava nenhuma massa e não existia nenhuma linfonodomegalia palpável suspeita. Ela trazia também um laboratório sem grandes comemorativos, não tinha anemia, um leucograma normal, plaqueta normal, bioquímica normal, marcadores normais. E trazia uma endoscopia que estava um pouco confusa, a gente repetiu a endoscopia dela sem biópsia. Ela foi encaminhada pela rede, pelo CER. A gente repetiu a endoscopia dela no hospital. E o principal achado que a gente tinha era uma lesão úlcero infiltrativa com fundo fibrinoso, com aproximadamente 12 centímetros de extensão, uma lesão grande, que ocupava antro e um pouquinho do corpo proximal. O pilor era pérvio ao aparelho, e a impressão era uma lesão gástrica ulcerativa infiltrativa, uma classificação 3 de Bormann. Vale a pena um comentário aqui, apesar dela ter esse. Isso vai ser importante para a discussão que a gente vai ter depois. Apesar desse relato da endoscopia, de que a lesão era pérvia, ela tinha uma queixa muito importante de plenitude. Ela praticamente não estava conseguindo se alimentar mais. Ela comia muito pouco, só líquido, com muita regurgitação, uma perda de peso cada vez mais acelerada. A gente até internou ela, pensando em passar uma sonda nasenteral, porque ela vinha claramente perdendo muito peso, muito rápido, e com uma intolerância muito grande até para líquido. Apesar do pilório pérvio. Acho que, se algum colega quiser comentar, assim, eventualmente a gente tem esse paciente, né? Porque por conta da infiltração que a lesão tem, o estômago perde a motilidade, apesar de não ter uma obstrução mecânica, o paciente começa a ter uma dificuldade de aceitação de dieta muito grande. Então, isso pode acontecer. Queria ouvir a opinião do André, do Antônio, se eles já tiveram casos parecidos. Isso é comum no nosso meio, até porque no Brasil ainda predominam os tumores distais, e a tônica é o paciente chegar para a gente já nessa fase, né, com lesões que atingem pelo menos a muscular. Quando você pega um Bormann 3, Bormann 4, você já pode inferir que pelo menos essa lesão pega a camada muscular, e aí você perde, como você citou, a capacidade de contratilidade do estômago. Então o pilori é pérvio, mas esse terço, essa metade estado do estômago não é contrátil, né? E uma coisa importante que a gente carece eventualmente na informação da endoscopia, principalmente quando essas lesões elas infiltram pequena curvatura, é a distância para a junção, para você já programar se será uma gastrectomia total ou subtotal, né? Que muda totalmente a sua cirurgia e a qualidade de vida do doente no pós-operatório. Exatamente, André. A gente vai ter essa discussão, vai ser importante daqui a pouquinho lá na frente. A gente vai ter que se apoiar nos exames de imagem, em outras coisas que a gente vai colocar aqui no caso para tomar essa decisão. E Marco, deixar um espaço para a gente discutir isso lá na frente. Pois não, Antônio? só fazer um comentário em cima do que Claro. você colocou. Apesar da endoscopia estar descrevendo a lesão Bormann 3, né? Poxa, a lesão tem 12 centímetros de extensão. Então, na verdade, ela tem muito mais um comportamento de um Bormann 4. Não existe uma úlcera de 12 centímetros. Então, ela pode ter um pouquinho de componente de úlcera, como o colega endoscopista descreveu, mas para ela ter 12 centímetros de extensão, essa lesão já pegou praticamente a parede toda do estômago. E o endoscopista não consegue ter essa noção, porque ela se infiltra pela submucosa e muscular, e é isso que você falou na clínica do paciente, né? O paciente não consegue ingerir alimentos, apesar da endoscopia ser pérvia, né? Então, o estômago ele fica meio bobo, na verdade, né? O paciente tem aquela sensação que comeu um pouquinho e parece que está empanzinada. Exatamente. A gente tem um pequeno vídeo de endoscopia, a gente vai conseguir mostrar exatamente o que o Antônio falou. Você vê que a lesão extensa, não é uma lesão filtrativa, é uma lesão ulcerada, uma lesão infiltrativa, né? O pilório, você vê que o pilório está perto, mas está tudo infiltrado em volta do pilório. Então, isso certamente explica por que ela não se alimenta. Lembra, não é classicamente um Bormann 4 endoscópico, mas uma lesão bem infiltrativa. Acho que é exatamente o que o Antônio e o André descreveram para a gente. Então, esse era o caso. Perdão. O laudo patológico da biópsia agora vem um adenocarcinoma pouco diferenciado com cielos e anel de sinete. Marco, só Ah, mais não. uma explicação. Claro, fica à vontade. O Maciel já colocou também, que a gente tem muitos acadêmicos aqui nessa sala, e é uma coisa que a gente cobra muito lá no INCA, né?
principalmente quando vem os pacientes de fora, não tem uma cultura do endoscopista. Ele descreve a lesão, mas ele não dá a distância do começo da lesão até a junção esôfago-gástrica. Então, isso é fundamental para o cirurgião, para o planejamento do cirurgião, para a nossa terapêutica, porque a lesão, pela descrição, está lá no limite, se a gente vai conseguir fazer uma gastrectomia total ou subtotal. Então, se o endoscopista colocar, olha, a lesão começa a 5 centímetros da junção, poxa, a gente, como é uma lesão infiltrativa, a gente já sabe que esse paciente vai de cara para a gastrectomia total. Então, isso faz toda a diferença no nosso planejamento cirúrgico. Concorda, Marcelo? Com certeza, Antônio. Então, a gente está frente a uma paciente jovem, PS1, com uma lesão infiltrativa, certamente ocupando todo o antro, pela endoscopia dá para ver bem, e poupando bastante o corpo, perdendo PS rápido, perdendo peso, com dificuldade para se alimentar, mas aparentemente é um paciente candidato a um tratamento cirúrgico radical e sem evidência clínica de doença à distância. Então, a próxima questão é qual seria a melhor rotina de estadiamento para ela. A gente tem, de uma forma geral, né, 3 exames disponíveis. A ecoendoscopia, a tomografia computadorizada, a ressonância magnética e o PET-CT, que eu não coloquei ali porque a gente não tinha disponível no hospital. Mas vale aí para os debatedores a discussão sobre qual seria o melhor papel do PET-CT. A gente julgou que a ecoendoscopia era desnecessária, claramente era uma lesão T3, T4, isso não ia ter nenhum impacto na nossa decisão terapêutica, seria um exame com pouco impacto na condução. A ressonância magnética a gente tem disponível, mas a gente ainda não tem nenhum protocolo, a gente está pensando até em desenvolver, comparando o papel da ressonância magnética em relação à tomografia computadorizada no estadiamento do câncer de esôfago gástrico, deixo aí outro tema em aberto para discussão, e a gente optou pela nossa rotina tradicional, que é a realização de uma tomografia computadorizada de tórax, abdômen e pélvico. Se vocês quiserem, eu apresento a imagem agora, ou vocês quiserem discutir o assunto, fica a critério do Fábio, como ele preferir. Eu acho que vamos discutir, né? Isso que eu queria perguntar. Deu uma parada aqui para abrir esse espaço. Tá. Para os debatedores, quando que pedem a ecoendoscopia no câncer gástrico, que é bem menos comum do que câncer de esôfago, né? Uhum. Quando vocês indicariam? A ecoendoscopia, nesse cenário, não vai mudar a conduta, né? Já é uma lesão avançada, a probabilidade de você ter linfonodo aumentado nessa tomografia é muito grande, e aí a gente já está programando se vai indicar o doente para neoadjuvância ou não, né? Talvez na lesão precoce poderia ter algum espaço, mas nesse cenário, não. Uma coisa que eu acho muito importante, e a gente marcou um tanto a UERJ, eu no INCA, no Andaraí, a gente sabe a dificuldade que é por questão de racionalizar o tempo cirúrgico, no centro cirúrgico, é fazer a laparoscopia, né? Porque para o diagnóstico da doença peritoneal, ainda mais aquela padrão miliar que a tomografia não vê, seria o padrão ouro e muda totalmente a conduta em relação ao paciente. E assim, eu aproveito sempre que possível, né? Isso principalmente no cenário privado, no setor público nem sempre é fácil, quando você faz a laparoscopia e se a sua pretensão é mandar o doente para a quimioterapia, seja paliativo ou neoadjuvante, já coloca o catéter no mesmo procedimento para facilitar a vida do oncologista e do paciente. Bem, em relação ao estadiamento, ecoendoscopia, só assim, eu só vejo ela como uma indicação para as lesões precoces e nas lesões subepiteliais, que não é esse caso, né? Em relação à tomografia é mandatória, só que sempre fazer com contraste venoso, tá? Porque sem contraste o exame perde muito a sensibilidade no estadiamento. E outra coisa também, a ressonância. Eu não peço ressonância para os pacientes, a não ser quando o paciente tem alguma história de sensibilidade ao iodo. E aí, então, eu considero a ressonância nesse cenário. E foi o que o Marcel falou, eu acho que a videolaparoscopia em estômago é fundamental. Vocês vão falar, poxa, vamos fazer vídeo para todo mundo? Não,
Não vamos. Eu acho que se a gente puder otimizar a vídeo, né, que a gente sabe que é difícil fazer uma vídeo laparoscopia, porque muitas vezes no serviço público, quando a gente vai fazer uma vídeo laparoscopia, às vezes está deixando de operar um outro paciente que precisa ser ressecado, né? Então, eu acho que a gente pode usar a mão da vídeo. Eu pelo menos, uso de rotina em quê? Naqueles pacientes com lesões mais do terço proximal, né? Lesões avançadas do terço proximal, né? Tumores da cárdia, ou então limites plásticas, ou então onde a tomografia mostra linfonodomegalias importantes. Eu acho esses três subgrupos de pacientes fundamentais e aumenta muito a sensibilidade da videolaparoscopia. Okay? Eu queria só acrescentar se me permite, acrescentar um detalhe em relação à tomografia, que o importante seria fazer a tomografia com contraste na fase gástrica, né? Encher bem o estômago com contraste, ou seja, de água ou realmente contraste iodado, para você ver bem a parede do estômago. A maioria das vezes, quando a gente pede a tomografia, o radiologista não faz da forma ideal para um estadiamento correto do tumor de câncer gástrico, né? O câncer gástrico. Acho que deixar isso é importante para todo mundo saber que isso seria o ideal. Tomografia com contraste na fase gástrica. Eles pedem jejum de algumas horas, né, para fazer tomografia, inclusive. Pois é. Isso atrapalha a gente estudar muito a parede do estômago, que é importante do que o Antônio falou. Às vezes, com essa tomografia bem feita, você consegue avaliar bem a distância das funções esofagais. A ingestão da água é na hora que o paciente entra no aparelho. É praticamente simultâneo ali para poder causar essa distensão. E o Marco Antônio comentou do PET, mesmo tendo disponível nessa situação, eu não pediria não. A descrição do benefício do PET no estadiamento está bem descrita nos tumores de esôfago e nas lesões da cárdia, né? Muda a conduta em cerca de 30% dos pacientes por detectar a metástase à distância que a tomografia não foi capaz de detectar. Nesse contexto aqui, tumor distal, o padrão de disseminação desse paciente é principalmente nodal e peritoneal. Eu penso que a tomografia e a laparoscopia são suficientes. Eu queria fazer uma pergunta por questões de logística de serviço público. Aquele paciente que você sabe que vai ressecar de maneira curativa ou paliativa, e se vocês alguma vez já fizeram a videolaparoscopia de estadiamento já no mesmo tempo já da cirurgia de ressecção. Fábio, já fizemos, sim. Não é o comum. Por quê? Geralmente, a gente indica a laparoscopia para esses tumores mais avançados. Na verdade, com o objetivo de quê? De a gente excluir doença estágio 4 em peritônio, que a gente sabe que a tomografia vai deixar passar pelo menos 30% desses pacientes, né, que a gente julga que tem a doença M0 na tomografia, e quando a gente passa o vídeo, na verdade, é uma doença estágio 4 para peritônio. Então, é mais para afastar a doença estágio 4. E aí, se não tiver a doença estágio 4, eu encaminho esse paciente para fazer neoadjuvância, entendeu? Que já, geralmente já são lesões localmente avançadas. E eu acho que a neoadjuvância, a gente vai discutir mais à frente, acho que tem um grande papel nessa doença. Só complementando a seta, esse paciente aí, a gente sai um pouco da área cirúrgica, né? Se a gente for pegar o que tem de mais evidente literatura, ele poderia ir para a neoadjuvância, ou como é uma lesão distal, a gente, do ponto de vista de localização da lesão, se assemelha muito ao Oriente, né? Você tem um estudo clássico coreano, com bons resultados, fazendo na cirurgia e a adjuvância somente. Então, descartando doença peritoneal, também não estaria equivocado, ainda mais esse doente com sintomas obstrutivos, né? Nem sempre ele vai ter um bom comportamento ao longo da quimioterapia, ele pode piorar o PS e perder o time ideal dele da cirurgia. Eu acho que seria um bom candidato para cirurgia upfront e quimioterapia adjuvante, você tem retaguarda disso na literatura com esse estudo clássico sul-coreano. Eu fiz justamente essa pergunta porque, às vezes, o paciente ele não tem aquele timing para de deficiência do serviço público de fazer a neoadjuvância. Aquele paciente, você sabe que vai acabar tendo que ressecar mesmo paliativamente se alguém já teria lançado mão, né, da vídeo já no mesmo tempo da ressecção, né? Por logística, ele suspende, aí não entra mais no mapa cirúrgico, que é difícil. Eu faria isso, Fábio. Laparoscopia, não tendo dessa peritoneal,
a gastrectomia curativa, com intuito curativo. Fábio, a descrição que você fez aí da questão do uso de laparoscopia, me transformar aqui em debatedor também, é mais ou menos o protocolo que a gente tem ideia, que a gente está escrevendo lá no Pedernest para fazer. É um protocolo que sofreu algumas críticas na equipe da Oncologia Clínica, e a gente não vou esticar muito esse assunto, porque a gente ainda tem o resto do caso, mas a nossa ideia lá era inverter essa lógica da laparoscopia, exatamente por uma questão de logística, ou seja, o paciente é estadiado com imagem, não tem nenhuma evidência de doença à distância, ele, se for candidato à cirurgia, por conta de IPS, alguma situação qualquer, é feita a laparoscopia imediatamente antes da laparotomia e o paciente, se não tiver doença peritoneal, prossegue a laparotomia. Outra linha de cuidado seria o paciente não tem evidência de doença à distância no estadiamento de imagem, é candidato à neoadjuvância, ele segue a neoadjuvância em estadiamento, eu sei que isso é controverso, vou explicar a lógica depois, terminou a neoadjuvância, ele é reestadiado, ele vai para a cirurgia, faz a laparoscopia imediatamente antes da operação e, caso não haja doença, ele é ressecado. Qual é a vantagem disso? É assim, o prejuízo para o paciente que vai fazer a neoadjuvância e tem doença peritoneal é quase nenhum. O esquema quimioterápico é muito semelhante. E a vantagem é a logística. Eu não preciso parar uma sala só para fazer a laparoscopia, o que, eventualmente, ele pode perder o delta-T para começar a neoadjuvância e, no final das contas, não fazer nem a neoadjuvância, nem laparoscopia e virar paliativo. Então, assim, isso não está implementado, é um pouquinho controverso, por isso que não está indo, mas talvez seja a forma mais racional de usar a laparoscopia nesse cenário. Ou seja, o paciente vai à neoadjuvância baseada apenas na imagem e a laparoscopia fica para o pré-operatório imediato. É uma proposta, não é uma linha de cuidado. Eu acho que isso torna o uso da laparoscopia um pouco mais racional para a realidade que a gente tem. Marco, me permite? Não. Claro. Eu entendo, né, essas dificuldades que a gente passa no dia a dia, mas assim, eu fico com receio, porque a gente tem que saber o que a gente está tratando antes de começar a tratar. E é totalmente diferente um paciente, né, que a gente começou a fazer... O peritônio, assim, é o divisor de água no estômago, entendeu? Então, na verdade, quando a gente não tem isso, né, a gente não sabe se o peritônio tem doença ou não antes de tratar o paciente. Então, assim, a gente, às vezes, está fazendo neoadjuvância num paciente que, na verdade, não é quimioterapia neoadjuvante, é quimioterapia paliativa, porque ele já tem a doença no peritônio e a gente não sabe disso antes de começar o tratamento. E aí o grande problema é quando a gente for analisar os nossos resultados pós-tratamento, porque a gente não vai saber o que a gente está tratando, e aí então a gente pode, às vezes, estar tratando um paciente estágio 3, que a gente acha que é estágio 3, a gente tratou, e aí quando vai ver os nossos resultados vão ser pífios, né? Porque, na verdade, o paciente não era o estágio 3, e sim o estágio 4. Então, acho que a gente tem que, na minha opinião, acho que tem que tentar fazer videolaparoscopia. Entendeu? E uma outra coisa também, a gente, mesmo fazendo a videolaparoscopia, a gente tem visto lá no INCA, no nosso protocolo de pesquisa, muitos dos pacientes que a gente acha que o peritônio não está doente, né, não tem doença macroscópica, quando a gente faz o lavado e faz a análise por um método mais sensível ainda do que o Papanicolaou, que é o padrão, quando a gente faz a citometria, muitos desses pacientes já têm doença, né, no peritônio, né, células positivas, que pelo estadiamento já é estágio 4 também. Então, assim, são essas considerações. Tá? Então, acho que podemos seguir, continuar, Marco, com o caso. Sim, sim. Claro. Então, a gente vai ver aqui agora a imagem da tomografia aqui na fase arterial. Não foi dado contraste oral, nem água, Thiago. Você vê que a paciente já tem uma gastrectasia importante. A paciente está em jejum, parede fininha. Você vê, a gente vai conseguir ver na TC o que a endoscopia sugeria, que a lesão é bem distal. O espessamento começa já nessa porção horizontal do estômago. A gente vê que, apesar do aparelho passar, como a lesão já começa a ter uma área de estreitamento importante, o que justifica o sintoma que a paciente tem. Queria chamar atenção na fase... Aqui, desculpa, é o mesmo vídeo. Queria chamar atenção para vocês na fase portal, que é essa, que não há doença hepática e praticamente não há linfonodomegalia importante perigástrico. A gente está vendo aqui a parede do estômago fininho, cheia de conteúdo, uma linfonodomegalia discreta perigástrica, não tem nada em tronco celíaco,
não existe nenhuma evidência de doença grosseira nodal perigástrica. A gente vê que ela tem uma lesão ali bastante estenosante na porção distal. Então, a nossa impressão... Aquela lesão no segmento 2 era um cisto ou... É um hemangioma. Vai até aparecer na vídeo, que a gente vai mostrar. Então, assim, a impressão da gente naquele momento é que, clinicamente, essa paciente parecia um tumor T3 ou T4, N0 bem interrogado aí, ou seja, a gente sabe a baixa sensibilidade e especificidade da tomografia, mas a gente não viu nenhuma linfonodomegalia suspeita ou volumosa e, certamente, sem nenhuma doença metastática. Então, a grande discussão é como manejar esse caso a partir daí. Isso ensejou um belo e grande debate do que fazer para esse paciente na nossa sessão. Então, qual seria a melhor conduta nesse caso? Então, eu coloquei aqui só para estimular a discussão, qual seria o nosso padrão de tratamento lá. Então, pacientes com tumores muito iniciais, ou seja, pacientes com tumores restritos à mucosa, são candidatos à endoscopia, a gente caminha a endoscopia para fazer uma ressecção local. Os pacientes com doença metastática, o outro extremo, aqui embaixo, a gente encaminha para paliação, seja paliação cirúrgica, se o paciente é obstruído ou sangrando, ou paliação com quimioterapia. A grande maioria vai cair na faixa intermediária, ou seja, tumores entre T2 e T4, com linfonodo positivo clinicamente ou não, e sem doença metastática. E a discussão é cirurgia radical associada ou não à quimioterapia. Então, a gente discutiu bem o caso, aí fica a critério do Fábio. Eu posso apresentar o que foi o que a gente fez ou deixar aberto para o debate dos colegas quais seriam as opções para ela. Vamos debater. André, e acerta o que vocês dizem. Mantenho o meu posicionamento inicial em se tratando de lesão distal, já com sintomas, obstrutivos, de cirurgia como tratamento primário, seguida de adjuvância. E só observação, conheço o Marco Antônio, aí está bem objetivo no organograma dele, mas assim, a ressecção local do T1 são lesões bem específicas, né, Marco? Sim, sim. Tem todo um critério para ressecção endoscópica, né? Mas, e assim como também hoje em dia existem M1s para paliação e M1s que a gente pode investir na cirurgia de conversão, né? Mas focando no caso em si, para ser bem objetivo, gastrectomia subtotal a princípio, a D2, uma coisa que já me pegou, embora aparentemente pela endoscopia você tenha uma lesão passível de uma gastrectomia subtotal, mas às vezes quando você passa o vídeo, aquele componente infiltrante vai por fora ali pela serosa, subserosa, e a extensão da lesão externamente é maior do que aquilo que você vê na endoscopia, e eu mudo no intraoperatório minha conduta de uma subtotal para uma total. Mas, a princípio, seria uma GST AD2, a por laparoscopia e futura quimioterapia adjuvante. Eu acho que as duas condutas, né, especificamente nesse caso, estariam corretas. Acho que pela tomografia, né, cirurgia upfront, acho que talvez desse para fazer uma subtotal, com linfadenectomia D2. É lógico que, na hora, né, o patologista que ia definir isso, né, na análise da avaliação da margem proximal, mas só lembrando também que muitos pacientes que fazem, né, a gastrectomia upfront, muitos não conseguem fazer a quimioterapia adjuvante depois, porque tá debilitado mesmo. E se por acaso esse paciente terminar numa gastrectomia total, pelo menos mais da metade desses pacientes certamente não vão conseguir fazer o seu tratamento adjuvante. Então, isso aí também fala para o outro lado. Quem, às vezes, indica uma quimioterapia neoadjuvante numa lesão localmente avançada, também tem isso, que esse paciente ele poderia, né, tolerar melhor esse tratamento, né, com o estômago ainda no corpo. Né? Lógico que ele faria um suporte nutricional. E a quimioterapia, né, ela poderia também selecionar muito melhor esse paciente. Né? Se o paciente tiver uma resposta boa, né, isso se correlaciona com o PS e a evolução do paciente ao longo da quimioterapia. Você vê que o paciente ele ganha peso durante o tratamento, ele refere melhora, às vezes ele volta a se alimentar, né, comer pela boca, porque a lesão regride, entendeu?
E outra coisa também, a quimioterapia poderia, às vezes, se esse paciente progride a doença em vigência de quimioterapia, certamente, então, a cirurgia não seria bom para esse paciente, tal, às vezes, somente no cenário de uma paliação. Tá? Então, seria esses dois lados da moeda, os dois estariam certos. Só uma pergunta, Marco Antônio. Era neodicinete? Era, isso que eu ia colocar essa discussão. Eu ia colocar essa variável na discussão. A gente sabe que a expectativa de resposta da neoadjuvância para a neodicinete é muito baixa. Principalmente seria mais esquema... motivo para não fazer a neoadjuvância nesse paciente. Exatamente. Então, assim, o quimioterapia padrão que a gente tinha na época e tem até hoje ainda é fazer Shellox para esse paciente, é o que tem padronizado no hospital. Então, a gente faz oxaliplatina com capecitabina. Então, o que acontece? Só colocando o caso em discussão, eu sou um dos grandes defensores da neoadjuvância lá no hospital. Então, nesse momento, eu tive que virar de lado e tentar convencer a todos que não seria uma boa opção para ela, seguindo o raciocínio do que o André falou, ou seja, ela é uma paciente que quem estava acompanhando, era vendo a paciente perdendo PS, emagrecendo, falando, doutor, eu não consigo comer, e a gente tem assim, uma limitação técnica no hospital, que a gente não tem um flote disponível padronizado ainda, então não tinha como oferecer algum tratamento que tivesse alguma expectativa de resposta, e ela não estava conseguindo tolerar mais nada oral. A minha sensação é que ela não ia tolerar a quimioterapia e eu podia perder o PS durante o tratamento. Então, eu tive que mudar de lado, literalmente mudar de torcida e falar, nesse caso específico, a gente optou por cirurgia por front, pelo que o André já explicou. E outro dado que entra para os alunos entenderem, ela tem um subtipo molecular, que é a célula neodicinete, que a gente sabe que tem uma resposta muito menor à neoadjuvância, principalmente a neoadjuvância tradicional sem seu flot. Ou seja, a resposta é quase nenhuma. Então, a gente estava à frente de uma paciente num bom estado geral, com uma lesão que a tomografia mostrava ser ressecável, não tinha nenhuma evidência de ser um tumor T4, sem uma doença nodal grosseira, perdendo PS porque não come, e a discussão era fazer uma quimioterapia neoadjuvante que eu acho que ela não ia tolerar e talvez ela não tivesse nenhuma resposta. Então, foi assim que a gente entendeu o caso. A gente optou pela cirurgia por front. Então, esse foi o racional de como a gente conduziu esse caso. Era a chance dela, né? Exatamente. Resumindo, é isso, Fábio. Era a chance dela tentar tirar o tumor para ela voltar a se alimentar, recuperar o PS e poder tolerar a quimioterapia adjuvante. Mesmo sabendo que a resposta era menor pelo subtipo molecular que ela tem. Claro, Antônio? Vou colocar fogo aqui. Nessa semana passada, né, eu levei um caso lá para o nosso grupo lá do INCA, né, que a gente sempre fala assim, poxa, mas o tumor pouco diferenciado, a neoadjuvância, ele responde pouco à quimioterapia, né? O paciente fez um flot, né? Fez 4 ciclos antes de operar e depois fez uma gastrectomia subtotal, né? Um adenocarcinoma pouco diferenciado com células da neoadjuvância. E aí, cirurgia, né? Linfadenectomia D2, ressecção R0, aí veio o histopatológico da peça. Resposta patológica completa. Aí até levei o caso no grupo. Aqui, um tumor pouco diferenciado que, né, a gente acha que não responde. Então, teve uma resposta patológica completa. Então, eu acho que o diferencial vai ser, na verdade, a gente fazer a análise molecular de cada caso, para a gente ver qual realmente, né, tem mais ou menos chances de responder. Sim. Antônio, todo mundo tem uma história triste e uma história feliz para contar, né? Isso é da vida, né? Só na medicina, não. Eu me preocupo muito, porque você vê aqui, nós estamos representando nossos serviços públicos, seja o tal federal, universitário ou o próprio INCA. 75% da nossa população é tratada no SUS. Tem um orçamento... A oncologia ela vai encarecendo a cada ano com os adventos que surgem. 8 ciclos de flote, né? São 4 neoadjuvantes e 4 adjuvantes, são muito mais caros do que 4 ciclos de Shellox adjuvantes. A gente tem que pensar em custo também, e os acadêmicos e residentes que estão assistindo a gente tem que pensar nisso, porque não tem quimioterapia para todo mundo. Então, se eu tenho uma conduta que vai ser semelhante, e a primeira, que é a cirurgia, mais uma adjuvância que é mais curta, mais barata, ainda mais no cenário do SUS, é uma coisa que pesa e pesa muito. Vamos ser bem realistas aqui. Tem que colocar isso tudo, né, na mesa, Marcelo. Concordo. Mas eu ia até perguntar a todos, em relação do tumor pouco diferenciado,
Eu não. Vocês já viram algum artigo, né, falando que o tumor responde menos, mais, né? A gente fala, mas assim, uma coisa assim. Tem sim, Antônio. Tem um os guidelines não falam também, não. Assim, que não deve ser feito. Não. Pelo menos a última classificação japonesa, que saiu agora, publicada em 2020, não faz essa menção, né? Se o tumor é pouco, né, diferenciado, ou moderadamente, fazer ou não fazer. Assim, Antônio, teve um trabalho francês que foi publicado alguns anos atrás, entre a publicação do FLOT, eu não sei de cabeça a época, entre a publicação do FLOT e do MEDIC, sugerindo que esses pacientes não respondiam. Isso ensejou um outro trabalho, que foi uma reanálise de dados de vários trabalhos, e mostraram que responde sim ao esquema do SF, mas uma taxa de resposta bem mais baixa. Bem mais baixa. E o próprio trabalho do FLOT tem curvas lá comparando o resultado, e o resultado tem resposta, mas a resposta é bem pior. Então, assim, a gente pode dizer que tem resposta, a do FLOT é um pouco superior à do SF, mas quando comparado o grupo anel de sinete versus não anel de sinete, a resposta é bem menor, e um caso como você colocou aí é uma exceção, infelizmente. Tem outro detalhe também, Aceta. Quando a gente fala de guideline, uma coisa é o perfil do paciente oriental, outra coisa é o europeu do FLOT, outra coisa é o nosso. O padrão do câncer gástrico no Japão e na Coreia do Sul é o câncer gástrico distal associado ao Helicobacter pylori e à dieta, né, que tem um predomínio de anel de sinete menor quando a gente for avaliar os pacientes da população caucasiana da Europa e até do nosso meio. Então, acho que ele nem menciona muito isso pela população que baseia a elaboração do guideline deles. Entendeu? Isso influencia muito na hora de a gente for extrapolar o que o guideline japonês em relação à quimioterapia ensina para o Ocidente. O guideline japonês é perfeito na conduta cirúrgica. Quando a gente for falar de quimioterapia e tal, a gente tem que olhar para a nossa população e o perfil, a porcentagem de anel de sinete que a gente tem no câncer distal. Assim, para todos que estão nos ouvindo, meus colegas, ficar claro que a decisão de não fazer neoadjuvância não foi baseada no paciente ter um tumor anel de sinete. Não é isso. A gente tem casos lá que a gente encaminha, tá, Antônio? A nossa preocupação assim, é o caso específico. Eu estou vendo uma paciente que eu entendi que não ia tolerar o tempo da neoadjuvância. Ela ia começar a perder mais peso e eu perder talvez a oportunidade cirúrgica dela. Eu só coloquei a história da anel de sinete só para ensejar essa discussão e enriquecer o nosso debate, mas não foi o definidor da contraindicação, Val, da não indicação anel de vance. Foi a questão, como o André, o racional foi exatamente o que o André falou. O paciente que não está conseguindo comer, ou seja, é uma contraindicação relativa a fazer anel de vance. E num paciente que já é ressecável, ou seja, a gente poderia passar uma análise interal, internar essa paciente, tentar recuperar a parte nutricional dela e fazer a quimioterapia, mas assim, a impressão da gente é que já, meu medo era, por ser um anel de sinete, não ter nenhuma evidência de doença, eu nesse meio tempo perder a oportunidade cirúrgica e tentar passar anel adjuvância para adjuvância, exatamente como o André falou. Só para todo mundo, a discussão foi longa, só para todo mundo entender qual foi o racional da conduta dela, entendeu? Perfeito, Marco, perfeito. Além da dificuldade do FLOT que você falou, né, Marco? É. A gente não tinha o FLOT ainda disponível, a gente está tentando implementar ele como protocolo. A gente sabe que existem questões administrativas de cobrança do FLOT, a coisa não está ainda 100% organizada para fazer fora de um cenário de pesquisa ou no INCA. No SUS a gente tem um pouquinho mais de dificuldade, não sei se o André tem essa dificuldade lá no andar aí, porque eu acho que o que me explica é que a prescrição do FLOT no câncer gástrico é uma coisa que ainda dá complicações administrativas, entendeu? Não sei se depois a gente pode, até para não atrasar mais, deixar essa discussão para o final. Porque eu estou vendo o Fábio lá um pouco aflito que o horário está passando, a gente nem operou do último. Exato, somos cirurgiões, fala da cirurgia. Exatamente. Então, vamos chegar perto, vamos chegar mais próximo da operação. Isso. E aí? Então a gente tinha que fazer o planejamento cirúrgico. E os colegas já colocaram quais são as variáveis que entram nessa decisão. Então a gente tem que definir a extensão da ressecção. Basicamente, uma gastrectomia subtotal versus uma gastrectomia total. O que a gente vai precisar é de margem. Sabendo que é o anel de sinete, a gente precisa de uma margem maior, fica mais segura. É controverso, a gente tende a adotar uma margem mais extensa quando está com tumor anel de sinete. Então, a gente estava nessa dúvida de fazer uma subtotal ou uma total. Foi para a cirurgia com os dois planejamentos, com material disponível, e o colega da endoscopia até se disponibilizou a fazer um exame intraoperatório, se a gente tivesse alguma dúvida. Então, a gente foi preparado para esses dois cenários. Mas tendente a fazer uma subtotal, pelo que a gente viu na endoscopia mesmo, e pelo que a gente vê na tomografia, uma grande parte de estômago normal ali, que estava proximal à lesão. Em relação à linfadenectomia, a gente poderia fazer um D1, D2, um D3, a gente partiu, como é o padrão, como é a conduta, fazer um D2,
E a questão da reconstrução, o padrão lá no serviço, tem várias opções, mas o padrão é a gente fazer Y de RU. Então, baseado nisso, a gente decidiu por uma gastrectomia subtotal, uma linfadenectomia D2, uma reconstrução Y de RU, e agora o que torna o caso interessante, é, em paralelo a isso, a gente tinha um ano e pouco, que tava, começou, iniciou nosso programa de cirurgia robótica. Então, a gente começou nosso programa na cirurgia geral bem devagarzinho, com cirurgias de complexidade progressivas, e a gente entendeu que naquele momento, com um ano já, um pouquinho menos de um ano, apesar de pandemia, todas as dificuldades que a gente estava atravessando, a gente entendeu que a gente já tinha um programa maduro a ponto de poder propor uma cirurgia mais complexa. Então, a gente propôs essa cirurgia ser realizada por forma minimamente invasiva, uma plataforma robótica que a gente tem disponível com X, que é o XI, e esse aparelho tem acoplado nele a possibilidade de uso de fluorescência. Então, a gente entendeu que seria muito interessante utilizar a linfadenectomia guiada por fluorescência por dois motivos. Por ser um assunto que merece ainda discussão e que é necessária a geração de conhecimento, a gente entendeu que seria um procedimento simples de ser feito, a gente vai explicar a metodologia, não traria nenhum prejuízo à paciente, inclusive poderia auxiliar a gente durante a ressecção, que a gente não tinha muita experiência ainda. Então, seria isso foi como se fosse um caso piloto para a gente entender como a linfadenectomia guiada por fluorescência funcionaria numa gastrectomia. A gente entendeu que ia ajudar a gente no procedimento, e eu vou trazer um vídeo e mostrar como que ela ajudou a gente, e acredito, já deixo aqui meu testemunho, que acho que ajudou bastante. Então, assim, eu trouxe um pequeno videozinho para mostrar o que é a cirurgia guiada por fluorescência, o vídeo produzido pela Sociedade Internacional de Cirurgia de Fluorescência, mas que é interessante que mostra quais são os princípios do procedimento, da técnica, melhor dizendo. Então, eu acho que não vai sair o áudio, mas eu vou narrando aqui para vocês. Então, está saindo para vocês o áudio? Sim. Do vídeo? Está saindo o áudio baixo, do vídeo? Mas está sim. Está aparecendo o áudio do vídeo para vocês, Fábio? Estava sim, um pouquinho baixo, mas estava sim. Tá. Então, o que acontece? Eu vou narrando por cima. É um módulo de vídeo próprio que coloca, que emite uma luz. Está atrapalhando? O áudio está saindo junto? Sim. Vou deixar o áudio passar. Mas pode falar, acho que você falou. Pode falar? Tá bom. Vai resumir melhor. Então, o que melhor acontece? Você utiliza a fluorescência, que é um módulo acoplado que emite uma luz num padrão de near infrared, que eles chamam, que quando você utiliza um marcador injetado no paciente, ele fluoresce, ele fica verde, a gente vai ver no vídeo. E você pode utilizar isso de várias formas. Peraí. A gente pode utilizar... Desculpa, porque o áudio do vídeo está me atrapalhando, não estou nem me ouvindo. Então, eu vou recuperar para vocês a informação. Então, o que é isso? Alguns aparelhos de vídeo, isso não é só da robótica, exclusivo da robótica, não. É qualquer aparelho de vídeo. Por quê? É uma fonte de luz diferente, é só isso. É uma fonte de luz própria que emite um comprimento de onda que eles chamam de near infrared, um pouquinho abaixo da faixa do infravermelho. E qual a importância disso? Se você associar a injeção de um corante próprio, quando essa luz incide sobre essa molécula do corante, ele emite uma luz verde forte. Isso tem N usos em cirurgia. O uso tradicional é você fazer essa injeção venosa e você consegue ver a vascularização, porque isso perfunde no tecido, e você consegue ver a vascularização, você consegue ver o tecido emitindo uma luz verde mais fraca ou mais forte. Isso é proporcional à perfusão, porque isso é proporcional a quanto corante está chegando naquele tecido. Então, você pode utilizar isso para ver perfusão antes de anastomose, você pode utilizar isso dentro de vaso para conseguir ver a vascularização de um segmento. E um uso que é relativamente recente é você injetar isso peritumoral, e esse corante vai entrar dentro dos linfáticos, e você vai conseguir ver os linfonodos linfáticos florescerem durante o procedimento. Isso pode te orientar a localizar onde estão os linfonodos, e você tem uma chance maior, isso é tudo teórico, e você tem uma chance maior de fazer uma linfadenectomia mais completa, ou seja, você retirar todos os linfonodos. Ele vai te guiar aonde estão os linfonodos, e você vai conseguir fazer uma ressecção mais otimizada. Esse é o princípio da linfadenectomia guiada por fluorescência. Então, assim, tem poucos trabalhos utilizados em câncer gastrointestinal, mas esses trabalhos mostram de uma forma geral de que o procedimento é inócuo, não traz nenhum risco para o paciente e que aumentou o número de linfonodos ressecados. O impacto disso há se discutir.
mas basicamente é uma ferramenta, o vídeo vai tornar isso bem claro para a gente, é uma ferramenta para ajudar a localizar os linfonodos e, a partir daí, você conseguir facilitar a realização da sua linfadenectomia. Apenas isso. Alguns grupos utilizam isso numa estratégia de pesquisa de linfonodo sentinela. Ou seja, você colocar a injeção tumoral e você tentar identificar o primeiro grupo de nodal que vai drenar aquela lesão, você fazer uma biópsia e retirar esse linfonodo. Então, assim, a nossa proposta, novamente, não era fazer linfonodo sentinela, nada disso. A gente fazia a linfadenectomia programada, apenas utilizar a fluorescência como uma ferramenta para auxiliar a gente durante o procedimento. E, de verdade, foi uma curiosidade nossa, ver como é que ia ficar. A gente sabia que isso não ia trazer nenhum problema para o paciente. E como que foi feito isso? A gente seguiu o protocolo do estudo japonês, que é o estudo padrão que a gente tem, coreano, desculpa, que é fazer uma injeção peritumoral de um volume bem baixo na submucosa, nos quatro quadrantes em volta da lesão. O tempo é um grande ponto de interrogação. Tem gente que faz uma hora antes, 12 horas antes, 18 horas antes. A gente seguiu esse mesmo protocolo que faz na tarde da véspera da operação, foi como a gente fez. O procedimento foi mais ou menos 5, 6 horas da tarde. E a nossa cirurgia começou às 9 da manhã. Esse foi o delta T, mais ou menos. E foi bem satisfatório, vocês vão ver o resultado. E tem protocolo de tudo que é jeito. Tem outro protocolo que faz a injeção em pontos pré-determinados no estômago. Então, assim, não está definida a melhor técnica para fazer isso. A gente seguiu do protocolo publicado que tinha e a gente ia avaliar o que aconteceu. Então, a gente, sobre os detalhes da operação, como é que a gente fez o posicionamento do paciente, a gente faz o pneu peritônico pelo ponto, punção no ponto de palmar, depois a gente marcou os acessos robóticos. Então, a câmera ficou aqui na região periumbilical, a gente botou portal 1, portal 3 e um portal auxiliar aqui embaixo. Então, isso é a nossa plataforma é o XI, a docagem é feita de forma lateral, então, de uma forma geral, a gente tende a botar os portais quase alinhados. É a forma mais adequada e simples de fazer a docagem. Essa é a docagem do caso, então a gente vê o aparelho robótico entrando aqui, os portais posicionados, os braços docados e tudo montado, preparado para começar o procedimento. Então, dependendo da plataforma robótica, precisa fazer a docagem pela cabeça. A nossa docagem é mais simples, a plataforma XZ é mais simples. Você faz a docagem sempre lateral e, de uma forma geral, os braços ficam quase alinhados. A gente sobe um pouco mais, desce um pouco mais na dependência que a gente imagina que um braço tem que alcançar uma porção mais superior ou menos superior. Então, como a gente só relembrando a docagem, você vê que é quase numa linha horizontal. A gente só bota auxiliar aqui um pouquinho embaixo para não ter nenhuma colisão com os braços do robô e ficar mais fácil para auxiliar, que tem um papel fundamental na realização, porque vários grandes pontos importantes do procedimento, clipagem, colocação de gás, algum afastamento, é feito pelo auxiliar com uma pinça laparoscópica. Para quem não está muito acostumado com o procedimento robótico, esse acesso auxiliar, vocês vão ver no vídeo, ele é bem ativo durante o procedimento e é muito importante para a realização de uma cirurgia de grande porte dessa. Então, a gente tem um vídeo aqui, eu vou compartilhar a tela do player de vídeo. Lembrar que nesse vídeo, para manter o tempo e não cansar todos os colegas, a gente focou na linfadenectomia guiada. Então, não, infelizmente, não tem tempo de a gente mostrar todos os tempos da cirurgia. Então, eu selecionei um vídeo de 10 minutos, tem três estações nodais que a gente fez a linfadenectomia e mostrando como é que a gente utilizou o verde e como que ele ajudou a gente. E fica aí para a opinião de todos, se vocês acham que ajudou ou não ajudou e qual foi o papel dele. Então, eu vou parar de compartilhar essa tela para poder trocar. Só um minutinho. Eu acho que já está aparecendo o vídeo, não? Não, Fábio? Sim, está sim. Vou colocar aqui para passar. Então, eu vou passando o vídeo e vou pedir para todo mundo participar, senão fica meio maçante ver o vídeo. Então, só para entender aqui o que a gente está vendo. Ups. Ele já começa. Então, para vocês entenderem aquilo que eu tinha tentado falar, a gente vai ver aqui na prática. Então, o que a gente está vendo aqui? Aqui é a estação nodal 6. Então, aqui é a região infrapilórica. A gente vai voltar depois para a luz branca. Então, o que a gente está vendo aqui? Cabeça do pâncreas aqui, a parede posterior do duodeno. E aqui a gente está vendo, com o uso do ICG, aqui os linfonodos de nível 6 bem destacados, aqui, colados na cabeça do pâncreas. Então, vou voltar para a luz branca aqui, vocês vão ver onde é que a gente está. Então, está aqui, ó, cabeça do pâncreas e os linfonodos de nível 6. Então, aqui a gente vai mostrar brevemente aqui a dissecção. Então, a gente está utilizando aqui os braços robóticos, a pinça de energia
tipo ligaxur do robô, e aqui a gente está dissecando aqui, liberando os linfonodos da parede do duodenal. Depois vocês vão ver que a gente vai liberar da cabeça do pâncreas. Fábio, André, Antônio, Thiago, fiquem à vontade se fazer algum comentário, até para não ficar só eu falando, vendo o vídeo. Fiquem à vontade. A primeira coisa que eu ia perguntar é: a sistematização é bem semelhante à ressecção videolaparoscópica? Né? Sim, igualzinho. Não temos nada diferente. É só mudou desse aparelho de vídeo, a plataforma é robótica, mas exatamente a sistematização da cirurgia laparoscópica. Quanto tempo dura a docagem, Marco Antônio? Olha, a gente vai fazer um trabalho, eu não posso dar spoiler, até porque eu não tenho os números direitinho, mas a gente, ela cai vertiginosamente, assim, quando a gente está com a equipe bem treinada. Mas eu vou te dizer que essa docagem, eu não tenho os dados aqui, tá, André? Depois eu posso trazer, eles têm tudo anotado de cada procedimento que é feito no hospital, não é nem são só os nossos, não. Mas eu vou te dizer que o procedimento de docagem especificamente é rápido, 10 minutos no máximo, porque na verdade tem um posicionamento de trocarte, pneu peritônico, coisa que seria feita se o procedimento fosse laparoscópico, né? A docagem se demorar é um pouco de mito, eu também tinha essa impressão, ela é bem rápida. A equipe de enfermagem está treinada, eles avançam o robô, a gente conecta todos os braços. Aí tem a questão de você entrar com a ótica e posicionar e fazer o target, que a gente chama, que é mostrar para o robô onde é que é a área de interesse da gente. E a partir daí os braços todos se mexem, a gente conecta e acabou. Assim, não tem muito. 10 minutos é um tempo muito bom. 10, 15 minutos no máximo. Aí novamente, aí eu queria mostrar aqui novamente no vídeo, ver como é que a gente já liberou os linfonodos, eles já subiram. Como é que a gente consegue ver que o verde está lá para cima? Então, a gente já conseguiu liberar os linfonodos aqui, ó, da cabeça do pâncreas. Então, um comentário, Marco. A paciente parece uma gordura interna generosa, né? Até que não, André. Até que não. Vou dizer normal. Nem mais, nem menos. Até que. Mas magrinha não era, não. Olha lá. Os linfonodos já subiram todos, tá vendo? Em direção à ligadura, ao polo vascular. Mas um bom parâmetro que eu gosto nesse tempo aí na laparoscopia é você enxergar, dissecar até a artéria gastrodenal. Vai aparecer. Que ela vai sinalizar ali a emergência da gastro epiplóica. Isso. Então, a gente está dissecando, mas a gente já ficou com a segurança do verde que a gente está vendo aqui para os alunos é a cabeça do pâncreas e o tecido nodal já subiu todo. Então, a gente agora vai procurar a origem dos vasos e fazer a ligadura. Está editado, obviamente, não estou mostrando passo a passo, tem uns cortezinhos para o vídeo não ficar maçante para a apresentação, mas a ideia era mostrar como é que a gente conseguiu achar o plano, levanta, e a gente vê que os linfonodos sobem todos. Essa marcação que a gente fez ficou muito boa, apesar de ser a primeira. A gente estava um pouco ansioso em relação se ia funcionar, se todas as estações nodais iam corar, e todas coraram. Foi assim até... E foi a nossa primeira tentativa e funcionou muito bem. Não teve nenhuma dificuldade. Uma coisa que acontece, assim que eu já posso adiantar vocês, então a gente está dissecando agora em direção à veia gastroepiplóica, vocês vão ver. Não dá para a gente avaliar o tumor primário pelo verde. Que pelo tempo que a gente espera, olha só os linfonodos subindo em direção ao vaso, pelo tempo que a gente espera, a marcação no estômago fica estourada, vira um bolão verde grandão. Então, assim, se a gente quiser utilizar para analisar o limite proximal, alguma coisa assim, não vai funcionar pelo delta T que a gente deu. Mas, em compensação, a gente tem uma marcação segura dos linfonodos à distância. Então, assim, a escolha do tempo é um compromisso. Quem quer fazer a linfonodo sentinela faz essa marcação uma hora antes da cirurgia. Porque ele não quer que tudo espalhe pelo toda a cadeia nodal. Se a gente quer fazer guiar a linfadenectomia D2, a gente deve dar um delta T maior para ter certeza que esses linfáticos vão estar todos corados pelo verde. Agora, vocês vão ver, eu não sei se aparece no vídeo, acho que não, que eu tirei, porque o vídeo já estava longo, fica estouradão no estômago. O estômago parece um estômago alienígena, fica todo verde. Então, a gente não consegue definir a margem pelo verde. Mas a marcação dos linfonodos, vocês já conseguiram ver que fica boa. A gente vai ver ao longo da cadeia do tronco celíaco que isso continua. Então, a gente está aí... Adiantar um pouquinho, Marco Antônio, para a gente não passar da hora. Então, eu vou mostrar aqui um pouquinho. Então, aqui é a ligadura da veia, ligadura da artéria. A gente está usando hemoloc. A gente vai ver que os linfonodos, a gente vai acender o verde, estão todos aqui em cima. A gente conseguiu tirar todos esses linfonodes. Depois eu vou avançar, para não demorar muito tempo, até a do tronco, a da gástrica esquerda, que aí de fato ajudou a gente. A gente percebeu um linfonodo que não estava tão claro, que teria algum risco de ficar. Não quero acelerar para não perder o momento do verde, que ele é breve. Então os linfonodos estão todos ressecados. Olha lá, tá vendo? Os linfonodos ficaram todos ressecados aqui na peça e aqui na cabeça do pâncreas não acendeu mais nada. Vou acelerar um pouquinho. Então aqui é a linfadenectomia em cima da artéria hepática. Vocês vão ver quando a gente chegar à próxima gástrica esquerda, todos os linfonodos seguindo na mesma direção.
aqui, ó. Então, a gente está indo agora já em direção à artéria esplênica. A gente vai utilizar o verde, você vê que toda essa área aqui vai acender com verde. Outra preocupação é se estouraria muito os linfonodos. A gente vê direitinho de tons de linfonodos. Então, a gente está terminando a linfadenectomia. Pedir um pouquinho de compreensão do nosso coordenador, só porque eu não sei exatamente o momento do verde, tá, Fábio? Não, você quer nesse momento aí. Toca então, aí, aqui, toca aí. Aqui são os linfonodos da artéria hepática, a gente está trazendo em direção ao tronco celíaco. Aqui de artéria esplênica, aqui está a artéria gástrica esquerda. E vocês vão ver que em algum momento a gente vai acender o verde aqui e vai ficar tudo corado. Olha só, os linfonodos da artéria hepática e o da gástrica esquerda aqui. Ó. Então eu vou avançar agora para a gástrica esquerda. Foi um momento que ajudou a gente bastante. Então a gente prossegue levando aquele conteúdo de linfático em direção à gástrica esquerda, em direção à origem do tronco celíaco. A dissecção aí para achar a artéria veia. Vou acelerar, tá, Fábio? Tá, eu quero mostrar esse finalzinho que foi interessante. Então, a gente está ligando a veia, a artéria já está individualizada, ligamos a veia para o hemoloque. Então, a gente está vendo aqui ó, vários linfonodos aqui. Há vários linfonodos aqui. Está vendo quando a gente levantou? A sensação de que a gente tinha tirado todos os linfonodos. Sim. Macroscopicamente, a impressão de que tinha alguma coisa. A gente ficou na dúvida só se teria alguma coisa aqui nessa área. Aí vocês vão ver quando a gente ligar o verde. Então, você vê muito linfonodo aqui em cima. A artéria dissecada, né? A gente vai partir para a ligadura dela. Então, a gente está ligando agora com o hemoloque artéria. Sensação de que a gente tinha tirado tudo. Os linfonodos estavam todos aqui. Até que a gente vai ligar o verde e vocês vão ver. A gente ficou na dúvida nessa área aqui se teria algum linfonodo vindo aqui posterior. A gente começou a dissecção, parou. A gente ficou na dúvida aqui se esse tecido teria alguma coisa. E tinha, olha só. E tinha linfonodo aqui. Olhando assim, tinha mesmo. Você vê que a gente trouxe ele lá de trás. Então, esse linfonodo é um potencial, é um near miss, vai? E poderia ter ficado. Né? A gente acredita que nessa hora o verde ajudou a gente bastante. E também para definir o limite posterior aqui. Vou avançar mais um pouquinho. Opa, não. É aqui. Aí a gente vai ver que a gente vai levantar o linfonodo agora, a gente vai ligar o verde, vai comprovar que ele está aí na nossa peça. Ó, a gente conseguiu levantar ele ali, vai fazer a secção, vai usar o verde novamente para ver se tem mais algum linfonodo posterior. Vai ser agora. Ainda tem um linfonodo aqui, ó. Mas já estava solto. E a gente agora consegue com segurança aqui, marcando ali, deu para ver bem o linfático, né? O canal linfático. Então, assim, esse é o... Encerro o vídeo. Voltar para a apresentação. Ajudou bastante, né? A gente acreditou, a gente acha que sim. É, já passou, já está compartilhando o vídeo, a apresentação com vocês? Não, né? Agora está na tela comum. Então, peraí só um minutinho. Deixa eu trocar de tela aqui. Pronto. Agora acho que voltou, né, Fábio? Sim. Então, assim, a gente acha que ajudou bastante. A gente talvez não mudasse muito a cirurgia, mas certamente deixa você seguro durante o procedimento. Naquela hora da cabeça do pâncreas, você consegue ver certinho onde é o limite que você imaginava. Naquele momento do tronco celíaco, ali da gástrica esquerda, talvez aquele linfonodo ficasse. Então, assim, eu acho que ajudou a gente bastante. A gente está na universidade, em hospitais de formação de residente. Eu acho que é uma ferramenta interessante para treinamento, porque você consegue mostrar onde estão os linfonodos. Fica uma coisa... É muito óbvio quando a gente liga a luz verde, né? O que a gente não conseguiu fazer no nosso robô, talvez seja questão de eu não sei se a nossa plataforma faz isso, a gente vê alguns vídeos, é a utilização do verde junto com a luz branca. Ou seja, você consegue destacar em verde o que tá, é uma luz intermediária. Eu não consegui fazer isso no robô. Mas essa troca, essa transição da luz verde para a luz branca, ela é imediata. É apertar um botão no console. Não é nada complicado o trabalho. Você vê que aquele vídeo é para deitar, você troca em um segundo. Você aperta o botão, você liga verde. Aperta o botão, troca para branca. Então, isso não é difícil nem demorado. E a impressão da gente que ajudou bastante. Vai ficar para a discussão dos colegas agora. Posso apresentar o laudo patológico, o segmento e volta para a discussão. O Fábio que decide. Acho que é a primeira discussão do procedimento robótico. É bom até porque eu... Ótimo. Os dois debatedores são do INCA, que também tem a robótica, então acho que vai enriquecer bem, né? Estou à disposição. Acho que um exercício de aprendizado interessante seria agora rever
a tomografia da paciente, porque pelo que a gente vê na cirurgia, o tamanho dos linfonodos ali do tronco celíaco eram para aparecer na tomografia, né? E já sinalizaria eventualmente doença nodal metastática. Eu não vi o laudo patológico ainda, mas acho muito pouco provável dessa paciente ser N0. Se a gente for lá na vanguarda da gastrectomia oncológica, estudos japoneses e peças operatórias, eles faziam esse exame contrastado nas peças cirúrgicas, foi isso que nos deu subsídio para estandardizar as cirurgias de acordo com o padrão da drenagem do tumor, de acordo com a localização dele no tubo gástrico, né? Eu penso que se você tem a ferramenta disponível é interessante, mas como você mesmo disse, Marco Antônio, não mudaria a nossa cirurgia, porque a gente já sabe que tem que ressecar, né? Talvez mudasse para mais. Aquele linfonodo ali, por último, que você mostrou, ele já sinaliza uma propensão de disseminação para a cadeia paraórtica, porque ele está mergulhando ali por trás da artéria hepática. E aí já vem a discussão, a escola italiana, por exemplo, advoga no tumor distal que a gente não faça somente o nível 8A, que é o anterior à artéria hepática, a gente esqueletize a artéria hepática e o pedículo hepático por causa dessa disseminação que a gente viu aí. E com ou sem o verde, não é incomum a gente perceber isso. A gente vai dissecando, daqui a pouco a gente está dando a volta na artéria hepática, tem linfonodo aumentado, né? Poderia ser até um fator para indicar uma linfadenectomia paraórtica, mas aí já é outra discussão. Tem um estudo sul-coreano, Senhorita, que estava olhando a questão do linfonodo sentinela, e que eu acho que é o grande boom para a aplicação do verde, porque você quer realmente ser bem restrito na sua ressecção, né? Mas para o tumor avançado, eu acredito que seja uma corroboração daquilo que a gente se programa fazer como cirurgião dedicado ao câncer gástrico. Perfeito, André. É a impressão que a gente tem também. Marco. Pois não, Antônio. Parabéns aí pela cirurgia. Pô, ficou belíssima mesmo. Eu já tinha visto, né, esse vídeo, né, e agora revi. Muito bom mesmo. A linfadenectomia foi padrão. E eu acho que a fluorescência é um plus que veio para ficar. E, pô, cara, cirurgia minimamente invasiva, você tem que ter conforto em operar, né? E não tem dúvida que você, olhando, né, assim, não vai mudar a tua linfadenectomia. Não vai, mas eu acho que ela vai acrescentar, né? Como o André falou, talvez você, às vezes, tenha que sair do teu standard de linfadenectomia, porque, às vezes, o verde mostrou um linfonodo a mais lá, que captou, entendeu? E a gente sabe que, às vezes, esse linfonodo pode ter doença. Então, e a ressecção R0, no final, é o que vale em termos de prognóstico para o nosso paciente, né? Então, eu acho que, você tendo, né, acho que tem que usar mesmo. E eu acho que só tem que, na verdade, é isso que você falou, você tem que padronizar a tua técnica, né? Porque acho que tem muitas coisas ainda que nós precisamos refinar e outras questões que têm que ser respondidas ainda, que eu acho que só o tempo vai dizer. Assim, Fábio, você me permite um comentário? Sim, sim. Não existe nenhum trabalho mostrando a correlação da positividade do linfonodo no verde com o risco maior de doença. Existem até alguns autores que sugerem o contrário, a possibilidade de infiltração tumoral dificultaria a difusão do verde. Então, a gente não tem ainda uma informação segura em relação a o linfonodo positivo tem mais ou menos chance de captar o fluorescência. A gente não sabe ainda. Então, assim, existe gente que sugere as duas coisas, que se o linfonodo, se você injetou peritumoral e o verde chegou até aquele linfonodo, ele seria uma área de drenagem preferencial. Isso anatomicamente é razoável de supor. Mas há quem diga também, será que uma infiltração maciça de tumor no linfonodo vai dificultar essa perfusão? Então, a gente não tem essa informação. Então, por exemplo, um questionamento que surgiu da técnica, né? Se aparece um linfonodo fora da minha área de ressecção, aí eu vou colocar a discussão para vocês, que não tem resposta. Eu tenho a minha, mas eu quero ouvir a de vocês primeiro. Aparece um linfonodo razoavelmente fora da minha área de secção, atrás do pedículo posterior, numa área assim que eu não faria linfadenectomia. Só porque ele acendeu no verde, eu devo lá retirar ele? Essa pergunta não existe resposta. Então, assim, a gente pautou a nossa ressecção pela linfadenectomia que a gente ia fazer de qualquer maneira. Então, a grande discussão, o grande problema que surge intraoperatório é
se aparecer um linfonodo fora, um pouco mais distante da minha área de ressecção, eu acabei fazendo isso na linfadenectomia ali da gástrica esquerda, como o André já colocou. Será que eu vou atrás desse linfonodo, finge que não vi, me atenho à programação cirúrgica? Você pode criar um problema durante a cirurgia. Então, assim, não há resposta para essa pergunta. Mas a maioria dos cirurgiões ficam tentados a ir lá e ressecar esse linfonodo. Mas ele pode estar marcando um linfonodo fora da sua linfadenectomia padrão e você não sabe o que fazer com isso. Então, eu não tenho resposta para essa pergunta. Aí vai vir aquela coisa do mundo prático. Se tiver ali próximo, não implicar em nada, a gente foi lá e ressecou. Mas eu não tenho resposta para essa pergunta, queria a opinião de vocês. Ninguém tem, até onde eu sei. É uma lesão que é um pouquinho mais extensa, essa daí, 12 centímetros, né? Isso. A gente tem que cavar um pouquinho mais, né, entre aspas. Exatamente, mas assim, né? Se aparecer um linfonodo muito distante, será que eu vou lá pegar ele? Não sei. E que vai mudar a técnica, né? O André, Antônio Carlos, Thiago também, o que vocês dizem? Marco, eu acho que assim, né, você identificou, né? Você tem, né, um material em mão, está seguro, cara? Eu acho que tem que tirar e só descrever. Na verdade, você fez uma linfadenectomia D2 mais alguma um plus, coisa, né? Que aí não depende da estação mais. E isso aí vai até, o paciente vai ficar até melhor estadiado, né? Né? Patologicamente no final. Né? Sim. Eu iria, assim, opinião pessoal minha. O bulk nodal no tronco celíaco e seus ramos principais, né? Artéria esplênica hepática e gástrica esquerda, ou qualquer linfonodo acima de 1 centímetro na tomografia na cadeia paraórtica, são preditores de doença nodal paraórtica, que para muitos é M1, mas que para a gente hoje, com uma boa, aí sim, uma boa resposta neoadjuvância, é uma indicação em estudos de fase 2 de linfadenectomia paraórtica. Eu realmente me intriga não ter sido visto esse linfonodo, não terem sido vistos esses linfonodos na tomografia, né? Porque pelo tamanho que eles se apresentaram à cirurgia, eram para ter sido detectados e já te daria uma informação do que você encontraria no intraoperatório. Eu estou curioso aí pelo histopatológico. Vou colocar, para criar suspense mesmo. Tiago, quer falar com o Tiago também? Desculpa, Tiago. Lida bem com esses estudantes. Então, olha só. Eu acho que o verde realmente é uma ferramenta que a gente ainda não sabe ainda qual o papel dela ainda, para que ela vai realmente ajudar a gente. Eu acho que o ideal realmente é seguir o planejamento da linfadenectomia conforme padronizado. Buscar as estações que tem que ser feita na linfadenectomia D2, né? Independente do verde estar acendendo ou não. Então, muito cuidado realmente com isso que vocês falaram. O verde acendendo num local que é fora das nossas estações padrões e você se empenhar para ir lá ressecar esse verde e acabar, às vezes, causando algum prejuízo na sua cirurgia. Então, realmente, acho que tem que tomar cuidado. A tecnologia que está aí, como a maioria da tecnologia, ela aparece e a gente vai vendo a aplicabilidade dela ao longo do desenvolvimento. Né? Eu acho que ficou muito bom, está de parabéns. Eu acho que a gente tem que mesmo que usar e ver o que vai acontecer. Desculpa, eu acabei não falando para você. A gente fez uma gastrectomia subtotal. A gente julgou no intraoperatório que tinha uma margem boa, a gente fez a ressecção, abriu a peça. Então, foi uma gastrectomia subtotal. Acabei mostrando o vídeo, mas eu não falei do procedimento. Foi uma gastrectomia subtotal D2, como vocês viram, a linfadenectomia, parte dela, com recorção Y de rua. Esse é o laudo histopatológico. Confirmou um adenocarcinoma pouco diferenciado, cesariano descendente, com 6 centímetros na peça. A gente conseguiu uma margem proximal de 6 centímetros, que na peça é mais do que adequado. Então, assim, a subtotal foi bem indicada. A margem distal também boa. Foram 16 linfonodos com 7 linfonodos positivos. Então, mostrando já uma doença avançado, o estadiamento ficou como T3, N3A, M0, no estágio 3B, a paciente foi encaminhada para o tratamento adjuvante que ela está realizando com xelox. Então, isso encerra. Teve o caso. Teve congelação intraoperatória, Marco Antônio? Teve, da margem, foi negativo. Ótimo. Aquele linfonodo que era mais posterior, que foi enviado à parte, tem informação específica dele? Isso, não. Fábio, foi um negócio que a gente... Foi uma falha que a gente teve, porque a gente já fez 4 ou 5 casos iguais a esse, com verde. Aí a gente teve uma questão logística, pandemia, não sei o que, a gente parou o programa de robótica. Mas o que a gente vai fazer agora, que eu vi num outro trabalho, a gente vai começar a separar estas estações nodais na peça, no backtable,
e utilizar a câmera do vídeo para separar quem cora e quem não cora, e onde é que estão cada linfonodo. E a gente poder começar a ter, ajudar a responder essa pergunta se o linfonodo positivo cora igual ou não aos outros. Mas essa ideia veio desse momento de parada, a cirurgião para de operar, começa a pensar em fazer trabalho. Como a gente parou de operar, a gente está escrevendo esse protocolo para quando a gente retomar as cirurgias, começar a gente a separar e pós-operatório com a fonte de luz verde, começar a separar em linfonodo que, em cada estação e área que capta e não capta, e a gente tentar ajudar a responder essa pergunta da relação da positividade do linfonodo com a captação do verde. Mas a gente não fez isso que você falou, a gente se lamentou profundamente depois. A gente não tinha pensado isso na hora. Eles têm que pensar, tem que fazer isso durante, logo após a operação. Mas a nossa proposta é fazer isso nos próximos casos e, quando tiver um número razoável, trazer para que todos os colegas possam ver o resultado. Parabéns, caso muito bom. Obrigado. Resultado bom. Vamos agora ter evolução, né? Exatamente. Já está fazendo quimioterapia, já terminou, está em controle, está bem, mas a gente sabe que é um tumor com prognóstico ruim, né? Tanto pelo estadiamento como pelo tipo histológico. Opa, quer comentar mais alguma coisa, os moderadores, os debatedores? Já são 10h15. Finalizou, foi feito o protocolo sul-coreano, né? Exatamente. Apox adjuvante. Exatamente. Geralmente, esses pacientes recidivam até 2 anos, né? Geralmente é o prazo para o dente câncer gástrico. Passou de 2 anos, graças a Deus, a gente começa a comemorar. Exatamente. A Seta quer falar mais alguma coisa? Podemos seguir? Só dar os parabéns para o Marco, né? Caso muito bom, belíssimo. Parabéns. Obrigado, Antônio. Obrigado, Marco Antônio. Parabéns aí. Obrigado, Fábio. Pela apresentação, tá? Pela paciência aí no tempo. Nada, continua ajudando aí. Já fica aí que também você vai falar mais aí no próximo caso. Perfeito. O Thiago Boixá vai apresentar. Pode começar, Thiago. Bom dia a todos. Mais uma vez, agradecer o convite para participar da sessão. Sempre um prazer estar contribuindo com todo mundo. A gente lá no serviço do Hospital Federal de Bom Sucesso, a gente tem uma casuística boa de câncer gástrico. Mas como o Marco já apresentou um câncer gástrico, um adenocarcinoma, vamos falar aqui um pouquinho de outro tipo de neoplasia gástrica. Então, vou apresentar o meu caso aqui. E a gente vai ver aqui durante o caso do que se tratava. Bom, vamos começar direto para a história. É uma história bem breve. É uma mulher, CPF, mulher, 41 anos, casada, corretora de imóvel, e que em agosto de 2014 estava se preparando, como toda mulher, para fazer um procedimento de cirurgia estética. É uma paciente que não tinha nenhuma comorbidade, cirurgia prévia apenas uma cesariana, mãe de 2 filhos, uma história familiar apenas de hipertensão e diabetes na mãe, sem história de tabagismo ou de etilismo. E nos exames pré-operatório para cirurgia plástica que ela estava fazendo, um exame físico completamente normal, abdômen normal, leucograma, exame laboratorial, hemoglobina, a gente vê que tem uma hemoglobina um pouquinho tocada, e um ultrassom que o cirurgião plástico fez, ele detectou a presença de uma massa telogênea na topografia do quadrante superior esquerdo, com mais ou menos 12 centímetros de diâmetro, ou seja, uma mulher jovem se preparando para uma cirurgia estética e dá de cara com uma massa de 12 centímetros no quadrante superior esquerdo dela. E aí, o que a gente poderia fazer para prosseguir a investigação diagnóstica dessa paciente? Os debatedores gostariam de falar que cada um faria. André, endoscopia, né? Desculpa, André, não ouvi. Saiu baixo, peraí. Pelo menos a endoscopia, para começar a investigação. Certo. Endoscopia, e como já tem ultrassom com a massa em andar superior, eu pediria a tomografia de abdômen total também.
Tá. Foi mais ou menos realmente o que foi feito, tá? Então, o primeiro exame para compartilhar aqui foi a tomografia da paciente. Se precisar, eu passo mais uma vez, que acho que tem vários detalhes que a gente tem que ver nessa tomografia, tá? Uma tomografia com contraste venoso, já uma fase tardia, e começa a aparecer a massa. Os detalhes dessa massa que a gente nota ela, que ela está na topografia da parede posterior do corpo do estômago e em íntimo contato com diversas estruturas adjacentes. Vou passar aqui novamente. Íntimo contato com diversas estruturas adjacentes e estruturas nobres, né, como a corpo e cauda do pâncreas, hilo esplênico e, eventualmente, aqui embaixo até intestino delgado e mesocolo. Né? Alguém quer fazer algum comentário específico em relação ao exame de imagem? Tiago, o que chama atenção, né? Muita necrose nessa massa, né? Pela tomografia. Uhum. Exatamente. Aqui a gente está suspeito porque é um seminário de câncer gástrico. Né? Aí tem um spoiler. Mas se o primeiro exame ser feito é a tomografia, né, ela abriu espaço para várias degraus diferenciais, giste, linfoma, até sarcoma. Né? Uhum. Então, se eu estivesse vendo o caso agora e não estivesse discutindo tumores gástricos, a gente teria que aprofundar a investigação, com certeza, e partir para a endoscopia. E origem, né? Aquela origem pode ser de pâncreas também, né? Vai ali do lado, a gente nunca sabe realmente de onde está surgindo isso. Bom, em seguida a gente fez a endoscopia, não tem o vídeo da endoscopia. Além da endoscopia, a gente fez alguns marcadores tumorais, CA19-9, CEA, CA125, tudo normal. E a endoscopia, a única coisa que ela via é realmente uma compressão e um abaulamento bem significativo do corpo gástrico na grande curvatura com uma leve hiperemia da mucosa. Então não tinha muita expressão realmente para dentro da luz intestinal, tá? A biópsia e uma gastrite moderada. O que a gente pode ficar aí de hipótese diagnóstica e como que a gente poderia prosseguir essa investigação clínica? Queria que ouvir o comentário de vocês. Uma massa extrínseca, né? Esse é um cenário que, se você tem disponível, a ultrassonografia endoscópica teria uma aplicação direta, né? Embora a gente saiba que, se pela endoscopia há suspeição de um giste, um biópsia ou biópsia com endoscopia tradicional também pode ser feito o diagnóstico. Né? Mas aí seria uma bela indicação de acroendoscopia. Concordo com o André. Eu acho que a ecoendoscopia, né, daria uma janela muito boa de avaliação, né, e de obtenção de material também, tá? Só que, infelizmente, né, não, poucos serviços, né, aqui no Rio, né, no público, tem disponibilidade de ecoendoscopia, né, que é uma coisa ruim. Então, outra coisa que poderia ser considerada é fazer uma biópsia através de um método, né, de imagem, como a tomografia também. Que eu acho importante você ter um diagnóstico histológico até para a gente saber o que a gente está tratando, né? Com a massa de andar superior do abdômen. Alguém partiria direto para algum tratamento sem biópsia? Olha, eu nem se eu tivesse alcoolizado. Vamos lá. Nem que fosse residente. Então, a gente está falando aqui, né, de tumor mesenquimal, né? Provavelmente um giste. Lembrar que no estômago é até 50% a 60% da localização do giste. Tá? O diagnóstico preferencialmente tomográfico, ressonância, endoscopia, a PET-CT é muito questionável, e a ecoendoscopia. Então, a ecoendoscopia foi que realmente a gente prosseguiu na investigação diagnóstica desse doente e foi feita a ecoendoscopia e biópsia. E a biópsia realmente mostrou tratar de um giste. Tá? Defeito, então, esse diagnóstico, a gente tem que decidir o que ia fazer.
vamos direto para a cirurgia ou tem algum papel a quimioterapia nesse caso? É, no caso, terapia-alvo, né, Thiago? Você está falando de giste. Uhum. O que acontece? É, a gente pega muitos casos no INCA, no Andaraí, até no consultório, essas lesões muito grandes, e eu me sinto confortável de operar após o imatinib neoadjuvante. A grande questão é que, do ponto de vista técnico da Anvisa, ele ainda não está autorizado nesse cenário. Você tem que driblar o sistema, julgando se é uma doença avançada e metastática, para fazer o imatinib, para fazer um downstaging. Acima de tudo, ele compacta a lesão, facilita a ressecção e evita a disseminação peritoneal do giste no intraoperatório, quando você opera aquela lesão já cheia de necrose e toda friável, né? Então, seria interessante fazer o imatinib no cenário neoadjuvante pelo tamanho da lesão e pelo grau de contiguidade dela com estruturas circunjacentes ao estômago. Aí tem até o critério de Choi, né, na tomografia, que se avalia tamanho e densidade, que eventualmente a lesão não diminui muito, mas você gera uma necrose das células tumorais e a densidade na tomografia mostra que houve resposta em imatinib. Concordo com o Maciel, acho que o imatinib, né, nesse caso estaria muito bem indicado, entendeu? E por tudo que foi colocado. É. Bom, então, quando a gente realiza a biópsia, só lembrando, nesses casos de giste, é importante a biópsia justamente quando você está na dúvida do diagnóstico ou então quando você está tentando propor um tratamento neoadjuvante, né? E fazer diagnóstico diferencial com outras doenças que podem estar aparecendo nesse cenário aí, como o André falou até no início, né? Pode ter um linfoma, né? E só lembrando aqui, a biópsia ela pode ser feita de preferência por ecoendoscopia, mas em casos de exceção, a gente pode até fazer uma biópsia percutânea, talvez guardada naqueles pacientes já com doença metastática, né? Então, esse paciente aí, ele foi feito a ecoendoscopia, como eu falei, e eu queria lembrar aqui só para ver quais os marcadores, né, que a gente estuda na ecoendoscopia, na biópsia desse paciente. Os marcadores mais conhecidos é o CKIT, mas existem diversos outros marcadores aí, tumorais para ser avaliado no GISP, DGRFA, o DOG, CD34, actina de músculo liso, desmina, porque a gente sabe que nem todos os pacientes com GISP são CKIT positivos, né? Não sei se vocês querem fazer algum comentário em relação a isso, ou posso prosseguir aqui? Ainda bem que tem um oncologista na plateia, né? É. Pode prosseguir, já são 10h26, senão a discussão mais posterior vai... Tá. Bom, então, aqui foi os cenários que a gente tinha. Então, esse paciente foi levado para a neoadjuvância. Feito a neoadjuvância, existe a neoadjuvância, ela está nesses, ela entra principalmente nesses três cenários aqui, em grandes lesões, onde você tem a previsão de ressecção multiorgânica e isso vai levar uma alta morbidade à sua cirurgia. Ou para pacientes que têm lesões em localizações limítrofes desfavoráveis, como jegue, pilouro, ou reto distal. Ou se você tem uma previsão de não fazer uma ressecção R0. Então, a terapia alvo entra muito bem indicada nesses três cenários aí. E era o que se encaixava na nossa paciente. É uma paciente que, se a gente fosse ter que levar direto para a ressecção, existia uma grande chance aí de sair, às vezes, com a gastrectomia total, uma pancreatectomia, uma esplenectomia, e isso poderia levar a uma alta morbidade à nossa paciente. Lembrando que a gente tinha paciente de 41 anos, assintomática, preparando-se para fazer uma cirurgia plástica, e daqui a pouco você tem que falar para ela que ela tem que tirar estômago, pâncreas, baço. Realmente é uma coisa muito difícil, né? Bom, então, em relação ao esquema de terapia, a droga que a gente faz, a gente já foi falado, é basicamente um imatinib, e existe uma relação, um questionamento que é o tempo de tratamento que a gente faz e como avaliar a resposta. André, o Antônio, querem comentar alguma coisa em relação ao tempo e avaliação da resposta? Acho que o André já chegou até a falar alguma coisa em relação a isso.
Isso não está muito bem definido, né, Thiago? Eventualmente, o oncologista ele vai dobrar a dose, se vê que não tem boa resposta. No dia a dia, é muito caso a caso. E aí a importância de você trabalhar em multidisciplinaridade, porque, eventualmente, a gente encaminha o doente, esquece dele, e aí fica a critério do oncologista. Se você trabalha em parceria, você está avaliando esse paciente a cada um, dois meses, reendoscopa, retomografa. Se você achar que já houve uma diminuição suficiente para te dar uma cirurgia mais segura, você pode discutir numa sessão multidisciplinar e já partir para a cirurgia. Então, eu individualizaria de acordo com o grau de resposta do paciente. É isso aí. Esse paciente vai para um oncologista clínico, né, e começa o imatinib e não tem assim um tempo, né, muito definido. E aí ele vai retomografar ao longo dos meses. E aí, quando o oncologista avaliar, ele mesmo ele faz a avaliação inicial, viu que teve uma boa resposta, ele reencaminha para o cirurgião, né? E aí a gente decide em conjunto os próximos passos. É exatamente isso. Então, eles preconizam você realmente fazer essa avaliação, geralmente trimestral, e enquanto estiver tendo resposta ao imatinib, você mantém o tratamento. Né? E geralmente isso chega até um ano, vamos dizer assim, de limite. Ou se começar a haver parada de resposta, o seu imatinib, aí você já tem autorização de parar o seu tratamento pré-operatório e já propor a cirurgia, porque você já viu que não vai ter mais validade aí em manter o seu tratamento. Então, aqui, o que ele bota é até 12 meses, ou então até você obter a sua melhor resposta. E a avaliação da resposta através da tomografia, foi o que o André já tinha começado a falar. Às vezes você não tem uma diminuição da massa tumoral, mas você tem uma diminuição da densidade do tumor, né? Então, basicamente, são as duas formas de você avaliar a resposta. Diminuição da densidade e diminuição do volume da massa tumoral. Tá? Então, essa paciente fez uma neoadjuvância com imatinib por um ano, e tomografia cada 3 meses, e quando a doença ficou estável, que foi próximo de 8 a 12 meses, realmente, a paciente foi submetida realmente à cirurgia. Essa é a tomografia dela aqui, logo antes de operar. Né? Eu vou botar ela aqui, depois eu boto ela comparada com a tomografia inicial, para a gente ver a diferença do que aconteceu. De cara, a gente já pode ver uma perda de densidade, né, importante, e também uma redução aí da massa, e agora a gente consegue ter limites mais precisos com as estruturas adjacentes. Né? Antônio, André, quer comentar a tomografia? Eu vou passar aqui a outra imagem, onde bota as duas lado a lado, comparando. Tive a impressão que a lesão diminuiu também, Thiago, além da densidade, né? Bastante. E eu tive a impressão que ela diminuiu. Bastante. Aqui tem as duas imagens. À esquerda, pré-operatória, à direita, pré-neoadjuvância. E a diminuiu bem. É. Mais de 50% de redução de tamanho. É. Aí você está com olhos de lince, Antônio. Tem que ser otimista. Só vou ter que pegar aqui meu cabo aqui, que está acabando a bateria aqui. Só um minutinho, gente. Bom, então, depois desse período, então, a gente tem que propor a tratamento do paciente, né? E o que vocês proporiam de tratamento para essa doente? Cirurgia convencional ou uma cirurgia laparoscópica, eventualmente? Alguém colocou até aqui na discussão de fazer uma colonoscopia, né? Porque, assim, a tomografia no GIST, nessas lesões, ela mostra a relação com as estruturas adjacentes, mas, eventualmente, parece estar invadindo, chega na cirurgia, está tudo solto, até porque é um tumor que vegeta a partir do estômago, né? Então, assim, poderia fazer, como também não. Você tem que estar preparado para fazer uma ressecção multiorgânica num cenário como esse. É factível fazer por vídeo. A questão é ponderar, ainda mais se fosse a lesão maior do que essa muito grande, a incisão que você faria
para depois retirar a peça, sem violar ali, sem contaminar o seu trajeto incisional, com o que você faria por laparoscopia. Eu acho factível começar por cirurgia laparoscópica, nem que você faça um procedimento híbrido, né? De pelo menos liberar toda a lesão e depois com a mini incisão já puxar e ressecar. Eu já adotei essa estratégia no GIST de soltar tudo pela laparoscopia e fazer a ressecção por uma mini incisão pelo seguinte fato. Quanto maior a lesão, você, para conseguir um grau, um ângulo para grampear, você resseca muito parênquima e pode gerar um efeito funil no estômago. Isso, em alguns casos de GIST volumoso, precisando de terço médio, leva a estase, gastroparesia. Então, já tive o procedimento de eu soltar tudo, fazer uma incisão quase que proporcional ao tamanho da lesão, fazer a ressecção aqui fora, coroando, para ressecar o mínimo de parênquima possível e reconstruir com sutura, também para poupar parênquima gástrico na hora de grampear. É uma opção. Antônio? Thiago, eu acho que tem, né? Tem as duas possibilidades, né? De abordagem. Eu acho que essa lesão está num lugar favorável, que é a grande curvatura do estômago. Né? Então, eu acho bem factível você começar a cirurgia por vídeo, avaliar. Se não tiver invasão de órgãos adjacentes, eu acho que é possível fazer uma gastrectomia atípica, vídeo laparoscópica, né? Você vai grampeando, né? Dando uma margem mínima aí, né? A gente sabe que pelo menos 1 centímetro de margem, e você não precisa fazer linfadenectomia. E então, uma outra questão também é uma lesão grande, como é que você vai tirar na peça? Acho que uma mulher, acho que é possível também você fazer uma incisão de fanichil, né? Muitas mulheres já têm uma incisão prévia, então você pode tirar a lesão por baixo. Tem várias opções técnicas, entendeu? Uhum. E lembrar também que se vocês se entrariam preparado só para fazer uma ressecção de estômago, ou você acha que tem que entrar preparado para o pior cenário aí possível? Né? Na hora que a gente está no consultório, tem que pedir o material, a gente tem que pensar o que vai fazer ali, né? Tem que se preparar para o pior, e você tem subsídio pela imagem, você não tem como garantir que não tem invasão de órgão vizinho, entendeu? Se for um doente do SUS, teoricamente, você vai lá e pede para subir uma mostarifada aquilo que não tinha. Se for um doente privado, você pode ficar e depois, sendo um caso de melhor sorte, o material vai retornar para o fornecedor, né? Mas eu me prepararia para o pior. Uma outra questão também, para evitar esse efeito ampulheta, se quer fazer a cirurgia toda por laparoscopia, já fiz casos de coroar toda a lesão com a pinça de energia, fazer uma ressecção em moeda do GIST, ancorar 3 pontos e grampear. O seu grampeamento não é nem para ressecar a lesão, para fechar o estômago. Né? Uhum. Mas aí evita a pega de aquela tenda que se faz quando levanta o GIST e você ressecar muito parênquima desnecessariamente. Né? Eu fico muito preocupado nesses GIST volumosos de fazer uma ampulheta no estômago. Eu já tive casos que de giste assim, na verdade foi em giste, era um tumor de colo invadindo a grande curvatura gástrica e teve que ressecar, uma ressecção parcial ali do estômago e fez uma ampulheta. E isso não é fácil de tratar, né? Porque o paciente perde completamente a capacidade dele de esvaziamento. Então é uma coisa que tem que realmente estar atento e com cuidado o tempo inteiro para não deixar fazer. Né? Acho que se isso for acontecer, é preferível ou você fazer uma gastrectomia em manga, né, uma vertical, inclusive, ou fazer uma subtotal no doente, porque senão realmente esse doente não esvazia. Né? Marco, eu faria alguma coisa diferente, Marco, na cirurgia? Não, acho que o importante, Thiago, é estar preparado para possivelmente uma pós-pleno-pancreatectomia, uma cirurgia maior, se ter o equipamento disponível. Eu acho que, como todos já colocaram, começar por vídeo seria uma opção interessante, meio que óbvia. Eu acho que a grande preocupação, realmente, como o André falou, é a ressecção gástrica, porque é muito fácil fazer a ressecção laparoscópica, você vai grampeando, tira uma fatia de pizza, vamos colocar assim, no estômago, só que tem que lembrar que esse estômago tem que esvaziar depois, né? Então, assim, a ressecção fica ótima, mas a parte funcional fica péssima. Então, eventualmente, se fazer uma ressecção semelhante a uma ressecção em manga, às vezes tira mais estômago, mas deixa o estômago com a fisiologia muito melhor.
Então, acho que tem que ter esse cuidado da questão tridimensional da ressecção, pensando na reconstrução, como vocês já colocaram bem aí. Só um último comentário, Tiago. Se há um cenário de melhor prognóstico pós-operatório em termos de maior mortalidade, porque é um paciente mais nutrido, e até oncológico pela agressividade da doença, em que você está encorajado a fazer uma ressecção multiorgânica, é no GIST. Né? Esse doente é bem mais nutrido que o doente que está dando carcinoma, e o prognóstico oncológico dele é bem melhor do que o paciente que está dando carcinoma. Então, se você tiver que ir, vá adiante. E lembrar também que a gente tem que tomar cuidado realmente na cirurgia laparoscópica com a manipulação dessa doença, né? Se a gente romper a doença e realmente disseminar na cavidade, é um cenário bem trágico, né? Bom, então vamos lá. Então, a gente partiu realmente para a cirurgia por laparoscopia. Eu também sou da opinião que começar por vídeo sempre vale a pena, né, porque a gente realmente não sabe o que vai encontrar dentro da cavidade e, na hora das vezes, a gente vai se surpreender. Como nesse caso aqui, a gente vai ver que realmente a gente teve uma boa, uma grata surpresa. Começa abrindo a grande cavidade, já que a lesão realmente estava na parede posterior, a gente abre a retrocavidade dos epífios e já começa a identificar a lesão, uma lesão que você vê que está realmente necrosada e ela fica, engraçado isso, não sei se é por causa da neoadjuvância, ela fica uma lesão realmente com uma densidade bem mole, né? Então, você dá medo um pouco de manipular essa lesão, você fica com a impressão que a qualquer momento você pode realmente partir essa lesão ao meio. Aqui, para surpresa, ela é uma lesão bem pediculada no estômago. A gente vai ver que ela partia da grande curvatura, numa lesão pediculada, talvez um dos melhores cenários possíveis. Deu para conseguir fazer uma ressecção com um endograampeador ali em cunha da parede do estômago. Eu preferi, antes de soltar toda a lesão, fazer essa ressecção do estômago e depois conseguir fazer a liberação dela das estruturas adjacentes. Então, aqui acabando, o último grampeamento, você vê que saiu bem pouco da grande curvatura do estômago, sobra bastante estômago ali. Então, realmente fica descartada essa possibilidade da ocorrência do efeito ampulheta, mas essa lesão ainda estava presa aqui em outra estrutura. A gente pode ver que é a artéria esplênica aqui embaixo, então ainda está presa aqui na cápsula do pâncreas, está presa aqui ainda no grande omento, mas são estruturas que agora a gente consegue realmente soltar facilmente, não tem muita dificuldade para acabar essa liberação. Só ressaltando mais uma vez, é o cuidado que a gente tem que ter na laparoscopia, na manipulação da lesão. Então, assim, é sempre bom, tecnicamente, você deixar um pouquinho de gordura, um pouquinho de tecido, de outros tecidos junto da lesão, para que você não pegue na lesão e dê preferência em segurar no tecido perilesional, né? Com isso, você é uma tática, talvez, de você evitar a sua manipulação da lesão e evitar o rompimento da cápsula da lesão. Então, aqui a gente vai ver que a lesão ia realmente até próximo ao íleo esplênico, então a gente solta até o polo inferior do baço, aqui acabando de soltar do mesocolo. Vai ver que vai aparecer já o polo inferior do baço aqui. O polo inferior do baço, acabou de soltar uma aderência, e aqui só faltou agora liberar do pâncreas, que o paciente fica também com o espessamento desse peritônio sobre o pâncreas, e a gente pode entrar sem medo de romper a cápsula do pâncreas aqui, sem medo de fístula pancreática aqui. Então, aqui é a última aderênciazinha, a gente vê que a esplênica batendo aqui embaixo. Aqui. E esse, assim, a lesão está toda liberada. Aqui vai ficar o aspecto da loja, onde estava a lesão, vendo que tem bastante estômago. Prefiro ainda sobreestruturar esse estômago para evitar sangramento ou eventual abertura dessa linha de grampeamento. E essa lesão depois foi retirada, ensacada, tem que ter um bag grande, realmente a gente pode até fazer com um coletor de urina, um coletor fechado, ou realmente um bag, talvez com 15 centímetros de abertura, a gente consegue botar ela. E a opção foi para retirar pelo fanistil também. Tá? Então aqui é o aspecto final da sutura do estômago. Para paciente, acho que o melhor cenário que esse é impossível, né, em termos de cirurgia.
E aqui é o tamanho da lesão, aqui é o final da ressecção. Vou abrir para os debatedores aí, foi, comentar. Foi ótima a questão de fazer a neoadjuvância, né? Acho que provavelmente teria sido uma cirurgia bem maior, onde você tem infiltração local, né? Não só em relação à parede do estômago, né? Há 10, 15 anos atrás, teria feito cirurgia de cara e ver a evolução aí, como é que é, das coisas, como é que é boa. E acho que muita coisa ainda vem em resistência, né? A imatinib, tudo isso ainda vai se desenvolvendo. É, o que o André falou, né? Você, por um plano de saúde, você às vezes conseguir liberação do imatinib pré-operatório, como neoadjuvância, você não consegue, né? Você tem realmente dificuldade. Parabéns, Thiago. Infelizmente, em prol do paciente, a gente tem que burlar o sistema, né? Porque quem opera GIST volumoso assim sabe o benefício da neoadjuvância. E aí é uma mentirinha que vale a pena. É. Mas que nesse caso, acho que foi fundamental para ela, né? Com certeza. Você imagina a paciente que ia fazer uma cirurgia estética e daqui a pouco se vê perdendo estômago, pâncreas e baço, né? Não é mole. É. Ela ia acabar emagrecendo, né? Mas por motivo não louvável. Exatamente. Só lembrando aqui, então, existem algumas pessoas que preconizam tratamento conservador em GIST menor que 2 centímetros. Eu não sou fã disso. Acho que diagnóstico de GIST é igual a ressecção. Lesões com possibilidade de ressecção R0 vai para cirurgia. E lesões borderlines como essa, eu acho que hoje vale muito a pena você tentar o tratamento perioperatório. Lembrar dos fatores prognósticos do GIST, essa paciente só pelo tamanho do tumor já tinha um fator de mau prognóstico, né? Lembrar do índice mitótico, a localização e se tem ruptura ou não. Então, está indicada a adjuvância em pacientes com fatores de mau prognóstico. Vou passar um pouquinho direto isso aqui, que seria a questão dos fatores prognósticos. Lembrar só com essa figura que a gente não tem só imatinib, né? A gente tem outras drogas para o tratamento do GIST. Tem as drogas de segunda e terceira linha, tem o sunitinib e o regorafenib. São por isso que entra a importância, às vezes, de um painel genético desse paciente, aí depois, se você não tiver uma resposta, para a gente poder avaliar a resposta, os outros marcadores, para indicar uma troca de terapia-alvo. No segmento, essa paciente foi operada em 2014, se não me engano. Ela manteve o tratamento com imatinib por 2 anos, fez um segmento oncológico clínico irregular, e nos 3 anos adicionais. E, para nossa surpresa, em 2020, ano passado, no início da pandemia, essa paciente me procurou porque tinha feito uma dor aguda. Foi para a emergência, na emergência detectou que tinha uma anemia importante e fizeram a tomografia dessa paciente. E a gente vai ver o que aconteceu nessa tomografia. Uma mega metástase hepática, né? Uma mega metástase hepática, provavelmente com sangramento para dentro dela, né? Explicava a anemia dela e distensão da cápsula, a dor dela também explicada. Além de uma metástase que ocupa o lobo direito inteiro, tinha uma metástase aqui no segmento 4B, aqui na pontinha do 4B. E diante desse cenário, o que a gente pode propor para a paciente? Ela perdeu o segmento, Thiago, essa paciente? Ela perdeu, Antônio, ela fez segmento regular durante 2 anos, como eu te falei. Nos 3 anos seguintes, ela começou a negligenciar os exames, começou a negligenciar o segmento. E voltou depois que ela faz esse quadro agudo e que precisou ir para a emergência. Assim, que ela tem indicação de imatinib, sunitinib ou qualquer IB da vida, por indicação do oncologista, ela terá. A discussão da hepatectomia no metástase por GIST, ela ganhou muita atenção nos últimos anos, que antes era algo assim desaconselhado, proibitivo, e hoje em dia, principalmente nessas lesões muito volumosas, naquelas que não respondem a imatinib, e se for uma doença pauci-sintomática,
Se a gente for considerar que, em termos de número de lesões, ela tem duas lesões, uma no 4A e uma no... pegando todo o lobo direito, praticamente, eu viria indicação para ela. Até pela qualidade de vida, que essa doente deve estar com uma sensação abdominal horrorosa com essa lesão volumosa aí. A gente pode notar na tomografia que ela já tem até uma hipertrofia do lobo esquerdo. Exatamente. Né? Ela já fez uma autoembolização. Esse fígado direito dela é disfuncional. Então, ela não teria nem que você fazer volumetria ou embolização, porque ela já conta somente com o lobo esquerdo do fígado. Esse fígado direito dela é totalmente disfuncional por ocupação metastática. Agora, a cirurgia não seria front. Faria de novo a terapia-alvo, ver resposta, ver se não vai proliferar a doença, ver se vai ter redução da densidade e ou do tamanho, e por que não a hepatectomia no segundo momento. É isso mesmo. Ela voltou, essa paciente, ela voltou realmente para o oncologista depois disso. Ela retornou para o imatinib, já está fazendo imatinib já tem acho que 6 meses, se eu não me engano. Não teve uma resposta ainda boa. E o oncologista agora resolveu fazer um painel de marcador nela, porque a gente tem um grande problema na cirurgia, que é uma lesão que parece invadir a veia cava. Aqui não, acho que fica ruim para a gente conseguir ver esses detalhes aí de planejamento estratégico. Então, a paciente aqui, seguindo para a hepatectomia, vai ser uma coisa realmente difícil. Ela está em controle, é álgico, está com uma qualidade de vida boa, mas está estudando agora realmente os marcadores para poder pensar em uma segunda e uma terceira linha de terapia-alvo. Tá? Ela ainda não foi para a cirurgia, então ainda segue, ainda não tem uma conclusão para poder passar ainda do que vai acontecer futuramente para ela, mas é uma paciente que foi tratada em 2014, estamos em 2021, já estamos com 6 anos de seguimento, praticamente. É importante a gente ver a importância, é bom a gente ressaltar a importância de insistir com nossos pacientes para eles não perderem o seguimento, porque essa paciente certamente teria pego essa doença aí com a maior possibilidade de tratamento. Né? Infelizmente, a gente perde o seguimento. É isso aí, Thiago. Perfeita colocação. Acho que segmento é fundamental, ainda mais num giste, né? Que é uma doença com uma grande chance de recidiva, né, ao longo do tempo, ainda mais esses gistes volumosos, né, que fizeram neoadjuvância. E não interrompa aí, imatinib, que muitas vezes, mesmo continuando, começa a ter resistência, né? Então, se interrompe aí. Complicado. É que existe uma grande discussão, né, de por quanto tempo fazer o imatinib no pós-operatório, né? Isso aí também é uma outra discussão. Essa paciente fez 2 anos e parou. O oncologista parou de fazer o imatinib com 2 anos. Tiago, eu acho que também na época, né, é um caso mais antigo, né? Naquela época, o recomendado era fazer 2 anos mesmo. Isso, exatamente. Super. Hoje não, hoje parece que já tem, né? Recomendação que você não deve parar mais, né? Não sei. É que não tem um oncologista aqui para discutir com a gente, mas agora é essa outra, né? Essa conta. A gente comentou aqui no caso anterior do Marco Antônio, se o dente tira painel de Vance, e esse agora, a gente tem que trabalhar no regime disciplinar, mas o cirurgião não pode perder o coprotagonismo sobre o paciente. Então, se você faz o segmento do doente com oncologia clínica e faz conosco, são 2 filtros para que esse paciente não se perca. Porque olha o prejuízo que houve para essa paciente, essa perda no segmento. Né? Então, uma mensagem para os residentes e acadêmicos que querem fazer cirurgia. Por mais que você encaminhe o paciente para neoadjuvância ou para adjuvância, ele tem que continuar retornando conosco, nem que seja a cada 3 meses. O doente é nosso também. E olhando para trás, tinha algum preditor no histopatológico de doença mais agressiva? Fábio, ela não tinha, ela, além do tumor, do tamanho do tumor, ela não tinha nenhum outro preditor para doença agressiva. Tá? É uma paciente que tinha acho que menos de 10 mitoses por campo, se não me engano. Tentei resgatar o histopatológico dela aqui, mas eu não consegui para trazer para você exatamente o que é. Mas só o fato do tamanho do tumor já considera como uma paciente de pior prognóstico. E tem que lembrar, como o Thiago já colocou, acho que o André e o Antônio mencionaram,
que hoje em dia, cada vez mais, a estratificação de risco é molecular, né? Você depende do tipo de mutação que tem no receptor, a localização, outras mutações associadas que vão indicar, inclusive, a definição de dobrar a dose do imatinib, de utilização de outras terapias-alvo. Então, assim, além disso, certamente agora isso vai ser feito com esse painel de marcadores e, eventualmente, a opção pode ser dobrar a dose do imatinib ou usar uma outra droga adjuvante. Mas, assim, acho que a mensagem que o André passou é fundamental. Assim, os pacientes, quanto mais gente cuidando do paciente, de preferência, de forma multidisciplinar de verdade, né? Ou seja, que tem um multidisciplinar, reúne todo mundo, decide, e cada um vai para o canto e o paciente fica ali no labirinto. Multidisciplinar é o doente ser visto na discussão e no segmento por todos os participantes desse grupo. E não ficar ali quicando de um lado para o outro, que é o que a gente vê acontecer. Então, essa mensagem que o André passou é muito importante. É, e essa paciente era uma paciente difícil, você tinha que ficar em cima dela para ela vir, porque era uma paciente que realmente ela negava o tratamento, foi difícil até para fazer a primeira cirurgia dela, foi meio complicada. E a gente tentava até contato com ela e ela não retornava contato. E retornou depois que ela viu que o problema apareceu, né? Voltou a ter dor, quando o paciente volta a ter sintoma, ele volta a te procurar, né? Isso, infelizmente, às vezes é difícil, realmente a gente manter o paciente assíduo ali com a gente. E mantendo essa pauta, né, já saindo um pouco da questão técnica específica, eu queria fazer um último comentário pelo seguinte: a gente fala sempre aqui, a gente está falando do ideal, mas aquilo que eu posso fazer no meu centro, aí eu não tenho PET-TC, eu não tenho endoscopia, né, Dante perdeu o segmento. Nós, sendo protagonistas dos nossos centros, ou chefe de serviço, cuidador de residência, centros de cirurgia terciária, a gente tem que perseguir incessantemente a condição ideal, né? E, assim, o que hoje eu mais clamo é que, para que nossas unidades sejam definidas oficialmente como centros de referência para câncer, né? Até que a gente possa receber insumo e verba para isso, né? Hoje em dia, a gente sabe que não tem quimioterapia para todo mundo. Se você precisa de uma ecoendoscopia, tem que pedir, pelo amor de Deus, para um colega que está a 30 quilômetros de distância do seu centro, porque o nosso não faz. Existem estudos, literatura, somente da Sociedade Europeia de Cancerologia, mostrando, por exemplo, a equipe básica para se tratar um paciente com câncer de esôfago e estômago, que inclui uma coisa que é básica que a gente não tem, que é o paliativista, por exemplo. Porque quando a gente perder a linha curativa do nosso paciente, para onde ele vai? Ele vai ser bem acolhido? Ele vai receber a paliação que ele merece? Quais centros dos nossos aqui, tirando o INCA, têm estabelecido uma unidade de cuidado paliativo dentro dele? Né? A gente está falando do câncer gástrico, 75% dos pacientes vão recidivar e vão morrer da doença. Então, a gente está ainda reinventando a roda cada dia num estado rico como o nosso, com centros excelentes. Eu tenho orgulho dos lugares onde eu trabalho, tenho certeza que vocês também têm. Só que a gente está muito aquém daquilo que é o mínimo de pré-requisito para se oferecer um tratamento de excelência no câncer de esôfago e no câncer gástrico. Esse era o meu último comentário. Então, no meu caso, já acabei. Agradecer mais uma vez a participação. Acho que a discussão foi muito rica nos dois temas. Provavelmente a gente poderia aqui passar muito mais tempo aqui discutindo, né? Algumas outras questões aí que não deu tempo de discutir. Mas parabéns ao CBC pela iniciativa, ao Dr. Luiz Gustavo, que está aqui agora. E estamos à disposição para o que for preciso. Obrigado. Que puder ajudar. Obrigado aí, Thiago, pelo caso, que teve a evolução que a gente queria, mas também a paciente não teve seguimento, que não deu atenção especial para ela mesma, né? Infelizmente, a gente está sujeito a isso. Né? Parabéns aí, obrigado aí pela apresentação. Acho que a gente pode ir encerrando. Queria agradecer a presença dos apresentadores, debatedores, de todos que estão abrindo no sábado de manhã de sol aí de passear para estar preocupados aí com estudo e com desenvolvimento. Né? Agradecer também ao Gustavo aí a oportunidade de estar moderando essa sala. E é isso, parabéns a todos. A gente que agradece aí, Fábio. Acho que a reunião foi ótima. Acho que ressaltar esse comentário final aí do André, né? Acho que é muito importante a gente estar falando aqui dos nossos serviços públicos, né? A gente está querendo trazer essa discussão como se fosse uma discussão de serviço, né? Então é muito importante a gente trazer para a nossa realidade, momento, Rio de Janeiro, meio de pandemia, né? Então, assim, a gente
está discutindo altas tecnologias aqui, cirurgia robótica, neoadjuvância, enfim, a nossa realidade é bem diferente do que essa, né? Então, isso acaba interferindo nas nossas decisões, né? E a gente tem que saber atuar da melhor maneira possível, né? Então, essas propostas da gente centralizar, da gente ter um melhor atendimento, realmente seria o ideal, né? Mas a gente está muito longe disso. A verdade é que a nossa capacidade, a gente vê isso dentro dos nossos serviços, a gente vê a qualidade técnica que foi mostrada aqui hoje, sobra, né? A gente tem pessoas muito capacitadas, né? Poderia fazer um trabalho muito melhor se a gente tivesse condições, né, bem feitas para isso, né? Suficientes, né? Infelizmente, a gente bate em vários problemas políticos que acabam interferindo aí, né, nessa condução dos tratamentos, e o paciente que é o maior prejudicado nisso, né? Então, eu queria ressaltar essa mensagem final aí que o André colocou, parabenizar a todos aí que participaram, ficando nesse sábado, aqui de manhã, ficaram um tempo aqui com a gente, o Fábio pela moderação, os casos do Marco Antônio, do Thiago, obrigado, foram excelentes. Debates do Aceta, do André também foram excelentes. Acho que a gente conseguiu, nesse tempo, com dois casos, né, discutir várias opções e passar o que é importante aí de câncer gástrico e para todo mundo que estava assistindo, né? Então, obrigado aí a todos. E queria convidar, então, para o nosso próximo módulo, que é mensal, né? Então, será dia 22 de maio, tá? E a discussão vai ser sobre fígado e vias biliares. Depois a gente mostra, vai colocar o programa, mas já coloquem aí na agenda, a gente vai divulgando com o tempo. E enviem sugestões também para a gente. A gente vai ter também a sessão da cirurgia oncológica. Quando que vai ser, André? Vai ser terça, dia 27, a sessão conjunta do Lucro Central do CBC com a SBCRJ, e sobre ostomias, né? Parte cirúrgica, cuidados também com a parte da enfermagem, vai ser bem multidisciplinar. Dia 27, terça, às 19 horas. Bacana, acho que é um tema muito importante para o nosso dia a dia, para residente, para acadêmico, então não percam aí. Tá? E a gente vai seguindo aí com as informações, e nos vemos mês que vem. Abraço a todos, obrigado, hein? Obrigado e bom dia a todos. Bom dia.